Malta, que felicidade! Que felicidade <laughs> estar aqui porque eu tô ao vivo no Brasil. Tugizuca Temporada Brasilez estou aqui ao vivo para passar para vocês. Por que que eu escolhi esse horário? Porque quatro e meia da tarde aqui em São Paulo onde eu estou, oito e meia da noite. É, é o horário de Portugal, que a gente tem o horário de verão agora, né? Até 29 de outubro, se não me falha a memória, a gente vai ficar com o horário de verão. Muito bom, que eu amo o horário de verão. A gente vai ter horário de verão, e aí. A diferença de Portugal, e Brasil é sempre três horas, mais ou menos. Mas como o Tuguizuka é um programa, é um podcast para Tugas e para Zucas, já os dois convidados que já apareceram aqui perguntaram: Mas é tuguizuca, né? Tugizuca, porque a gente aglutina, bota as duas coisas. Tuga de Portuga, uhum. Zuca de Brazuca. O meu querido Janjan Paz está aqui ao meu lado, como vocês podem ver, que ele está aqui também. Olha, o Janjan Paz, ele está aqui. Janjan foi comprar a passagem muito em cima da hora, não deu tempo dele chegar, mas amanhã nós estaremos ao vivo com o Janjan fazendo como apresentador junto comigo, co-host, como o pessoal fala na linguagem hoje da internet, co-host. E assim, eu, desde que eu fiz o Tug Zuca eu queria chamar essa pessoa. Eu tinha até a ideia de pagar uma passagem para a rapaziada para poder ir para Portugal de vez em quando, um brazuca, para ir para lá, para participar do programa em Lisboa, que é onde a gente grava, né? uma das, um dos estúdios de gravação, que é de Lisboa, agora eu tenho de São Paulo. E quando, quando eu tive a oportunidade de, de vir para o Brasil, eu falei, assim, eu falei assim, esse cara chama, chama ele porque, e, e quando chamaram ele ele não quis ir pro gravado, ele quis ir pro ao vivo ou seja, é o melhor estilo Fausto Silva, Darcio Campos quem sabe faz ao vivo epa epa é malta Vai se deliciar conosco. Vai. de uh, quem eu gosto. Gosta de fado? Nem oh, as é assim. paredes confessam. Grande malta portuguesa. País que eu adoro. Morei lá, né, Guto? Então, tivemos Mor junto. Morou. Eu morou. sempre ia lá nos no shows de fado. Adoro fado. Adoro Portugal. É, tenho uma filha que mora no Porto já há cinco anos. Fui muito bem recebido lá. Tem um... Uma conexão muito Você ficou grande. Um com... tempo, lá? Eu fiquei um ano, um ano. Aproximadamente um ano. Adorei, trabalhei no, no Algarve, um tempo, no vale, no vale do Lobo. Confesso que sofri pouco. Sofria pouco. Comi o melhor peixe do mundo. Eu lembro que eu ia. Eu morava ali em, perto do, de Vila Moura, num lugar de pescador. E eu ia cedinho no... na beira do mar, assim, tinha um. Um lugar que vendia o peixe fresquinho, né? E a senhora. Não, olha... fresquinho não, porque fresquinho lá é, é gelado. Fresco, Fresco é gelado, você é, sabe disso. Sim, Quero, sim. Queres uma água fresca, é, pá? Épa, queres uma água fresca, pá? E aí a, a senhora que me vendia o peixe dizia assim: Vá é, bem, hein? Se puseres algo no meu peixe que não seja sal, não te vendo mais. Porque Deus já temperou o nosso pescado. E não é. pôs sal. Se pusesse, ela não vendia mais. É. Mas a culinária ela é muito boa, mas eu, p... pro meu gosto, falta um pouco de sal mesmo. É, o sal, na verdade, para quem tem pressão alta, que já foi o meu caso, não serve muito, né? Se acostuma depois. Acostuma. A, a, é. a, e assim como eu acostumei a viver em Portugal, como eu tenho planos para no futuro passar os verões lá, né? Porque eu já tô. esse ano eu faço 60 e eu acho que o, o ser humano ele foi feito para ter quatro partes de 20 né como eu já tô entrando na última essa última poder passar três quatro meses do ano em Portugal é é o um privilégio. E aí, você tem vontade de comprar uma casa lá no Algarve? Não, vontade eu tenho, eu não tenho dinheiro. Eu já né? sei, isso daí. Não, vontade então, eu tenho. Isso daí, né? calma. Mas... Eu, mas eu falei no vídeo que eu tinha milionário. Tenho. Eu falei não. que só tinha milionário. Não, era mentira. Era mentira. Era mentira. Era mentira. Era mentira. A, era mentira. a gente vem da escola de televisão. Né? A televisão é. é mentira. É, eu digo que o narrador é o cara mais mentiroso é. que existe. E eu, eu digo que o O comentarista é o comentiroso. É o comentiroso. É o comentiroso. Então. É, a, na televisão, na verdade, é tudo mentira, né? É. É tudo mentira. Então, a gente aprende a ser o Pinóquio sem ficar vermelho. E sem o nariz crescer. É nesse caso de perfil é feio mas não é grande, eu não posso né? dizer nada porque o meu nariz o, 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 o libanês você sabe como é que é é né, meu? ladrão de oxigênio é, o, a gente já tem um o, a gente já tem um o, shape já é, diferente é, o Guto teve uma fase que ele inclusive estava fumando charuto embaixo do chuveiro essa fase eu lembro tem isso, é? <laughs> no rio comprido ali a o que, casa... que é fumar charuto embaixo do chuveiro o nariz grande não apaga não pô. apaga nunca <laughs> o cara for autos. o Havana o Havana esse se Havana um Churchill. A Churchill um Churchill pô, pô a história do Churchill? Porque, porque que o nome é esse? Porque o Tiote fumava aquele charutão passou a se chamar Church. Eu Never Surrender. É isso. Church foi o cara que fez com que o mundo pudesse ser democrático. Você né? vai falar sobre política aqui, Dás? Adoro política. Adoro Você Palmeiras, pode... política e. Como é que chama aquele outro ser diferente da gente? Mulher. Porque eu tenho... Não, mas isso porque eu tenho várias irmãs, filha, mulher. Casei de novo, meu. Com 60 anos, tô casando de novo, cara. É Esse corajoso? é o seu casamento de número três. três, três, oficial. É, como diz no De Volta para o Futuro, é. três é o casamento da sorte. Já dizia o cara do De Volta para o Futuro, ele diz isso lá. Então teu é a sorte, a Tá sentado é, aqui, vai, a pro, vai pro a sua, céu, vai pro a sua, céu. A sua, né? a sua, ela já, quando casa contigo, amigo, a pessoa já assina um compromisso, um compromisso com o São Pedro. Com o São Pedro. É, porque... Se, ela, não, falar um, com... se não falar um puta que pariu, não, vai pode não tá, tá, Não, tá isento de palavrão. Vai. O compromisso <laughs> é isenção de palavrão. Tem o cacete, mas Tem bônus e tudo. Mas você sabe que foi legal? Porque foi, foi a primeira vez que eu tenho uma companheira tenista. A sua foi número 3 do mundo juvenil de tênis. Que maneiro, treinou cara. Sete, Sete jogadores nos Estados Unidos que foram número um. E ela tem um, um, um currículo legal que ela foi a única brasileira, campeã profissional brasileira de tênis, paddle e beach tênis Pô! Então, vou falar até pro pessoal aqui que tá lá em Portugal que é, o Dácio foi comentarista, como a gente chama lá, comentador, comentador. de tênis do Sport TV por muitos... Quantos anos, Dássio? 23 anos. Aí... Foram 7 mil jogos, mais ou menos. 20 mil. Achei é mentira, não. hein? Aí eu fui embora que acabaram as mentiras, eu acabei indo embora. Acabou a tua criatividade não, pra é, mentir? É, quando eu comecei a contar a quarta mentira, alguém falou pra mim, meu irmão, tá na hora de ir embora. Tá na Aí hora. Aí eu peguei e saí fora. Não, mas, pô, mas é porque o pessoal de Portugal, às vezes vai perguntar assim, mas quem é esse? Como o pessoal do Brasil pergunta quando eu entrevisto os portugueses. Mas quem é esse? Esse daí fez isso, se isso, isso e tal. Isso. E o Dácio, é um, é, ele, ele é um. um... Um personagem, sempre foi um personagem dentro da televisão desportiva, também, como dizem em Portugal, brasileira. Por isso o Dácio sempre nos brindou com ótimas histórias e pessoas polêmicas são muito boas. Você é um cara polêmico. Pô, eu, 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 eu adorei, é um polêmico, eu adorei, Dacio. porque é o seguinte: eu, eu sou paulistano, sou né, da, da cidade aqui, eu trabalhei no Rio 23 anos. Com vocês. Então, pô, eu já era um paulistano no Rio, aí me tornei o mais carioca dos paulistas. E eu, pô, tenho o privilégio. Mesmo de... sendo palmeirense. Sim, palmeirense, paulistano e direita. Centro direita, né? Num lugar que só tem esquerda. Então, pô, eu já é, pô, paulista, direita, palmeirense. Cara, como é que eu não ia ser polêmico? Você é polêmico, é muito bom. Muito, é, é bom te ouvir. É, é, é bom te ouvir. conversar com pessoas outro. inteligentes, é, respeitando o outro. mas. Conversar pô, com pessoas inteligentes é sempre bom pra gente poder <laughs> ouvir. Por isso hoje eu vou me calar que eu falo pra caceta tu sabe disso. Não me ajuda. Não, você é melhor do que eu para isso. Você, ah, fala, você fala, muito e bem. Então, o, o, as transmissões da Sport TV foram boas porque além do Dácio ser o comentarista que ele sempre foi, e aí eu tô falando do comentarista Dácio. De, de tudo que ele fazia dentro da transmissão, e o Dácio é completamente tem histórias do Dácio fabulosas dentro da GloboSat, e do Sport TV, tanto dentro do Sport TV como quando ele ia lá para fora para fazer o Open, etc, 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 várias, várias. E, e o Dácio ele, ele entrou numa época que o Tênis, quer dizer, não ele, ele já estava, mas o Eusébio que tomar que ele que ele esteja vendo a, a transmissão, porque eu avisei a ele que eu ia fazer contigo o Eusébio que foi o narrador de tênis, o Eusébio transformou a narração de tênis dentro do esporte em televisão. O Eusébio foi o primeiro narrador que realmente fez o comentarista, independentemente de quem fosse, e ele próprio, que o narrador é fala pra caceta se calar durante toda a jogada e isso transformou porque o tênis não era narrado hum. assim. Passou a ser narrado assim por causa do Eusébio, então o Eusébio é o rei da narração do tênis, realmente é um puta também outro personagem maravilhoso tem histórias maravilhosas se ele tivesse aqui eu gostaria até que ele tivesse aqui porque seriam várias histórias muito maneiras do tempo de vocês dois para poder falar e ne, todo esse período a gente a gente que a gente trabalhou junto é, eu tive poucas oportunidades de fazer tênis no Sport TV. Fiz. E fiz com o Dasso também. De, na na ah, rede é. Olimpíada. Algumas coisas. É, gente, Olimpíada. Todo mundo então, fazia. O melhor tudo. De, fazer, de fazer tênis com, com o Daço Campos é que você podia entregar o microfone pro Daço que ele fazia. Tá tranquilo? Não, eu, eu É foda-se, é foda pai. Eu tive uma boa. Nós tivemos é uma boa escola, né? A gente sim, teve uma escola sim, de sim. televisão que teve como núcleo o Armando Nogueira. A gente é tudo cria do Armando Nogueira. Porque o filho dele, o Manduca, foi quem praticamente iniciou a Globo Globosat e o é Sport Event. Então vinha o Petit, Pascoal, Luizinho, Solange, André Stein, enfim, toda a nossa quadrilha né, que tem ali. E a gente fez aquela, aquele canal na unha, né? não tinha estrutura, não tinha nada. Mas tinha algo que era extremamente importante em televisão, que era a gente era cerceado. E televisão tem que ser cerceado porque o ego vai crescendo. E o camarada vai começando. Ser é, começa... é inserciável, Dácio. Não, mas, mas eu tinha medo. Eu tinha medo. O Manduca me levava na sala dele lá, ele me, me enquadrava. Manduca para o pessoal que está em casa, para não ficar aquela conversa só minha e do Dácio. O Manduca era o filho do Armando Nogueira, que foi um dos. Foi diretor-geral da TV é, da... Globo, diretor de jornalismo da Globo, o cara que fez o jornalismo e O da Armando Globo. Nogueira era, foi o jornalista mais brilhante de esporte de... que nós tivemos, um dos mais brilhantes jornalistas. Jornalista. É, no, no, no geral, no, no geral. Da, da, da história do jornalismo brasileiro. É, tanto é que ele, ele era tão jornalista que quando o Collor entrou, ele se indispôs lá com a família Azumarinha e foi embora. foi embora. Foi embora porque os caras queriam que ele não falasse da Elba. Né? Queriam... Ele falou: meu irmão, é o seguinte: eu sou jornalista. O seu problema é com o seu sócio, né? que o Collor é sócio da família. Ele que retransmite aquela. Aquelas coisas toda lá no Alagoas, né? Então ele virou e falou: meu irmão, não, eu vou fazer o meu trabalho. Aí quiseram pôr ele de diretor adjunto. Ele falou: nem adjunto, nem adi longe, irmão. me dá não, minhas contas aí é que adjunto, eu vou embora. E foi embora, fazer jornalismo, né? E não fazer os é, prazeres da chefia. Enfim, eram outros tempos, né? Aí é, o mundo mudou. Nós, e... nós, vivemos, nós vivemos vários tempos dentro de um só no Sport TV. É, a gente. Eu, por exemplo. Fiquei lá 23 anos, acho que passaram uns sete é, diretores gerais, né? Então, no começo, é. eles eram de televisão. Aí, depois... Eu acho que eu só não peguei o primeiro. Que o de vocês, o primeiro foi. Não, eu peguei sim, era o Zatar. Não, o Zatar foi o segundo. O primeiro foi o Manduca. Ah, então. Mas o primeiro Manduca... foi o Gilberto Contes, saudoso. Gilberto, Grande Gilberto. Que faleceu. Depois, o Gilberto veio o Manduca. Né? Aliás, foi uma história incrível que o, o Gilberto. Contratou o Manduca. Depois o Manduca ficou de diretor geral do canal. O Gilberto voltou da Globo, que ele tava lá na Globo na Europa. Ele porque... tava na Telemonte Carlo. Gilberto na... era genial, genial. Ai, meu. GEREMA! É Aí, irmão, tu quer. Que... trabalhar em televisão tem que ser meio doido, né, Adácio? Ah, senão vai ser engenheiro. Senão... Né, é exato. Vai, vai ser engenheiro. Vai ser engenheiro. Dá Pra falar vai... ao vivo, é. o cara na sua orelha, o outro ali, caiu é. o sinal. Luizinho! Pega aqui, passa, se o cara não for louco, louco, não dá. E é a louco. gente e potencializa a loucura. Né? A televisão dele. Principalmente o vivo, né? que foi o que eu falei. Eu quero fazer ao vivo. Eu, eu sei, eu é, sei. É, fazer gravado dá para falar besteira, volta, edita. Não, aqui é. eu, quem sabe faz ao vivo. É louco. isso. Tem conversa. Eu já dizia E o aí, patrão. eu tava contando, o, o Manduca passou a ser diretor e o Gilberto, subordinado dele. Então, o Gilberto pôs o Manduca no canal e saiu. Voltou como subordinado. Num jogo da Copa do Mundo lá, o Gilberto deu uma dormida na hora errada e fez uma conta errada e, pô, entrou, tava dois minutos de jogo. Eu lembro, eu lembro. Porra, aí o chefe do Manduca chamou ele lá e falou: pode mandar embora. Ele falou: pô, meu irmão, você tá maluco, cara? O cara é meu amigo, meu. O cara que me pôs aqui. Ele falou: ou você ou ele. Porra, aí o Manduca teve que tirar o Gilberto, que dez anos depois voltou, porque ali é confraria, né? Amigo dos amigos. Se meus amigos tá lá, eu tô lá. Se não tá, eu vou embora. E eu peguei uns oito desses. Então começou com o. Começou com o Gilberto, aí veio o Manduca, depois veio o Guilherme, que veio do, Guilherme tá, do né? Hollywood, né? Ao sucesso. Aí depois veio o Elton. Isso. Aí eu já, já tava, O Elton, né? paulistano, cascudo, casca grossa, pouca conversa. Aí depois. O maluco. Foi veio... o Emanuel. Aí, é maluco! Aí, aí veio Emanuel. Aí, aí nós viramos o Aí nós deixamos de ser Globossatti. A gente era uma empresa Globosat, certo. que competia com a Globo. E a gente dava cacete neles. A gente tinha 12 caras numa Copa do Mundo, eles tinham 79 e levavam bola nas costas da gente. Aí chegou um dia lá, não sei que a família fez um um negócio lá deles, e a gente virou Globo. Então é. o, o Sport TV passou a ser Global. Aí começaram aí os Globet pro Sport TV. Aí nós perdemos a identidade. Aí nós viramos enquadradinho os amigos dos amigos. E aí perdemos a cara. E aí, aí, aí ficou, para mim ficou ruim. Nós perdemos a cara. Você tem saudade? Muita, né, cara? Pô, eu eu ali Gutão, eu, eu acho que eu fui o crachá número 6, 7. Então, pô... eu me lembro de uma foto que tinha na TV de um time de futebol. É. eu não lembro do Sérgio Maurício, ele falou sobre... mas eu acho que o Sérgio Maurício teve uma época que ele saiu. Eu tô falando do Sérgio porque a gente entrevistou o Sérgio aqui, foi gravado e vai, vai durante a semana, mas hum. É, eu eu o Sérgio que é comentador em Portugal também né que é narrador relatador de automobilismo um dos maiores também ficou ficou sabe, grande ficou, grande, ficou grande. grande grande enorme merece pra caceta G gênio, gênio. Porque... tá ligado bom pra caramba bom pra caramba e, e o Sérgio veio para cá gravou comigo e falou, vou esperar o Dássio chegar, porque todo mundo trabalhou junto, né é por acaso, nesse dia que a gente fez aqui na agenda, o dia calhou de ser, de ser você. Mas até porque eu não vi o Sardinha. Ele é, querido, irmão, muito legal. Querido. É, a e gente, a gente ficava horas e horas, ficava 12 horas no estúdio. 12 jogo. horas, 12 horas. É, no meio do. do, do o, o Sport TV, para o nosso amigo português entender, ele fica no Rio Cumprido. O Agora Rio não Cumprido, mais. É, ficava no Rio Cumprido. É. 15 anos eu trabalhei lá. O Rio é. Cumprido fica entre seis morros rivais, então é traçante, bala perdida, e é isso aí. seis andares praticamente intransponível, praticamente. ou seja, o praticamente intransponível quer dizer que pode passar uma R15. O problema é que você também descia para ir embora, é, né? É, e aí tinha um o bunker, rua, tinha um bunker, enfim, para fugir, da... e, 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 e lá sempre havia facções rivais, então era tiro. Morteiro, traçante. Tira o porra de bomba. É, tiro porra de bomba, exato. E a gente nasceu, a gente cresceu nesse meio. Saía de madrugada, saía de. de a gente de... foi muito cascudo. A gente cara. era cascudo. E tinha que fazer tudo, né? A gente, por exemplo, eu fui, eu acabei é, comentando numa Olimpíada a ginástica de Lacinho. Porque era o seguinte: pega o microfone e faz. Então, como comentarista, eu tinha que narrar, tinha que fazer reportagem, andar de helicóptero, cobrir o câmera. Fazer o áudio, porque não tinha equipe para fazer tudo aquilo. Não. E só ficaram os que se propuseram a fazer muito mais do que eram pagos para fazer. Que é o que é legal. Se você está numa equipe, né? ah, não, eu só como carne. Não, você come carne, come. Não, mas teve uma equipe raiz forte ali. é, ah, é. Uma escola de TV. Uma escola Foi de uma TV. uma escola de televisão. E todos nós saímos e a gente aprendeu o básico da televisão que eu lembro que o, o Armando sempre falava para nós, o Armandão, que é criticar sem denegrir, certo? E enaltecer sem bajular. Ele dizia que é uma frase certíssima que o um bom jornalista lê de quadrinhos a Shakespeare. É, isso aí. Exatamente. Então a gente aprendeu a, a, a ter uma conduta não pessoal na análise, né? E a gente aprendeu também a diferença de descontração para desleixo. Né? E, e, e o desleixo, ele só serve no butiquim, né A descontração é necessária na comunicação. Claro. E é uma linha muito tênue entre o desleixo e a descontração. E a gente, como era cerceado, você sabia que tinha alguém te vendo, você não caía no desleixo. Ou seja, respeito... Entender que do outro lado tem alguém, uma senhora sentada, que você está entrando na casa dela sem ter sido convidado. Né? Então, essa escola de televisão fez uma diferença muito grande para todos nós, porque a gente acabou se formando num lugar que era televisão mesmo. Né? Televisão e jornalismo. Jornalismo. Porque a gente sabia, uhum. exatamente também por isso, eu até falei isso sobre a cartilha. Não é que a gente fosse contra a cartilha ou que a gente tivesse que andar pela cartilha porque precisava trabalhar. Existe uma cartilha... Eu, eu tenho uma, uma história. Ah, quando eu morava no Rio, minha filha estudava numa escola e ela ia de carro. Esses carros que, é, que o pessoal aluga com uma, com um motorista, aí é uma pessoa que faz um serviço informal e leva a garotada e volta. Numa dessa, minha filha foi... Esqueceram a minha filha na escola. E deu uma merda do cacete aquilo, esqueceu minha filha na escola e tal. Porque aí a mulher me ligou pra me pedir desculpa. Ela falou assim: olha, me desculpa realmente pela confusão. Muita criança que entra e sai, um dos carros acabou esquecendo e tal, mas a sua filha ficou amparada dentro da escola. Eu falei, olha só, deixa eu te falar uma coisa, rápido. Eu trabalho numa empresa, e eu falo isso várias vezes aqui, né, entre parentes eu falo isso várias vezes. Eu falo que trabalhei. Trabalho numa empresa em que existe uma coisa que chama padrão globo de qualidade. Esse padrão vocês acham que ele não existe? Mas ele existe. Hoje eu não sei eu não sei não, como está. Existia, tá? existia, é, existia. É, exato. Hoje existia. eu não sei como está porque hoje é diretório acadêmico. Porque eu não estou mais lá, eu não tenho como dizer não, hoje, assim. Hoje, não. hoje é, é eu não. É, diretório acadêmico tá. da esquerda. Mas eu falei não. com ela, eu falei nós trabalhamos hum. num lugar em que Existe um padrão assim, eu digo o futebol, cara. Futebol, por que, que todo mundo, quando o futebol saiu da Globo, uma porrada de lugar? Eu, eu vi, agora há pouco tempo, o pessoal. Porra, que saudade da transmissão da Globo porque existe um padrão Não, excelente existe Não, é um tudo, padrão tudo, de nego, câmera um padrão é tudo, de áudio, um padrão de iluminação tudo, um padrão de você tudo, contratar um tudo. profissional Não, e no, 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 eu diria no esporte eu acho que isso aí continua tá mantido é pô. e aí você pode vê, ter você diminuído vê. o nível de um narrador aqui um comentarista ali o Galvão ficou é, enfim ficou mais velho era a hora mesmo dele sair o cara que é pô, técnico excelente o Kleber também saiu ou seja o Luiz Roberto tá lá, o, o Luiz Carlos, Sim. enfim, uma escola de narradores que fazem a diferença. Claro, de fato. Eles claro, fazem a diferença. Claro. Você pode gostar ou pode não gostar, mas você sabe o nome dele, sabe que ele vai estar tá no ar. Exatamente. E eles, enfim, então tem um padrão de qualidade nos comentaristas também, né? Aí o que acontece com o tempo? A televisão ela perdeu a capacidade de se gerir. Com o padrão globo de qualidade, que chegou à internet, chegou online, etc. Então, a, o mercado publicitário que subsidiava aquele padrão todo, ele está totalmente fragmentado hoje. Então, o que acontece? Com essa fragmentação da grana, né, a televisão foi obrigada a ceder né, a, a outros interesses que são interesses que capitalizam para ela se manter viva. E não adianta, ela vai acabar, inevitavelmente. Eu Vai. acho que é um quadro, é um é, quadro. Né? O tem, fim é logo é ali. É isso aqui, ó, virou esse quadro. É, o fim é logo ali. Não tem muito como espernear mais. Por quê? Porque a minha filha não liga a televisão. Sabe o que é televisão. É, enfim, é uma tela que ela faz o conteúdo que ela quer. Mas falando da própria TV Globo, você não acha que, nesse caso, é, a Globo conseguiu ainda ser. Ou está tentando se reestruturar, ou está conseguindo se reestruturar fim, com à Ela... Globo, Não, a Globoplay, por exemplo, que é um. Sim, mas a Globoplay, a Globo nunca teve concorrência. A Globo é monopólio. Sim. Então, o que acontece? A Globo tem. É só você ver quem retransmite a Globo no Nordeste. São todos os políticos que faziam o quê? O lobby para os interesses dela. Tá tudo certo. É o, é o lado dela. Então, como o negócio. Começou ainda Como negócio, eu entendo. Como brasileiro, eu odeio. Só que cheio de ver esses caras aí. Enchendo o saco de principalmente de paulista né, que manda a grana pra lá e some toda a grana, mas cara, eu vou te falar um pouco isso aí fora. Eu, eu, eu sou assim, muito grato a tudo que fizeram por mim, porque até quando eu saí as pessoas. Não, que mas uma coisa ali, é o que fizeram me... pra mim, Guto, outra coisa é que é. fazem pelo Brasil, cara. É só você ver quem retransmite ela no Nordeste, cara. Pronto, o Collor, o Sarney, o Gereissati, o... Pô, quem são esses caras? O gerei já... é mais. Gere Sátia... seu entrevistado é tá, não acha? Você não sabe quem é o Saneio Colo, meu irmão? Porra. Todo mundo sabe o que, que acontece ali. Eu quero que você me diga então, o que, que você vê do Brasil. O Gere... Hoje o Gere... Gere... Eles, não te... eles não têm mais condições de manter isso com monopólio. Por quê? Porque a Play concorre com milhares de mídias que são americanas, meu irmão. É Facebook, é Instagram. É... Não tem mais o Zezinho que liga lá e fala assim: ó, segura ali. Não tem mais, meu irmão. Acabou. É porrada. Satélite. Então, o que acontece? O mercado publicitário é um, certo? É de 20. Esses 20, 15 iam para o Zé. Hoje, o Zé pega 8 para pegar 7 o ano que vem, 6 o outro ano, e o Zé não faz com 7. Não faz, porque a luz vai ser pior, aquela carruagem da novela tal que vinha da Inglaterra vai vir de Petrópolis, nada mal. De... E o padrão Globo vai para o saco, irmão. O próprio canal hoje, o, o, o Sport TV virou o canal do Beach Tênis. Não tem mais tênis lá, não tem dinheiro para comprar evento, meu. Não tem mais. Certo? Então, o que acontece? A grana que tinha, certo? É uma questão comercial. Não estou nem aqui falando bem ou mal, é um fato. Não tem mais tênis no canal. Tem o sopa e o outro. Não tinha Roland Garros? Tinha não tudo. Não, não, Rolando Garros é o único que não tinha. Hum. A gente tinha tudo. O que a ESPN tem hoje, a gente tinha. Certo? Só que tem que pegar o dinheiro e pôr na frente. Não tem dinheiro. O campeonato carioca foi na Record. O campeonato paulista foi no Zé. O campeonato do Zé. Antes, o que, que não tinha lá? Agora não tem porque não tem mais grana. Meu. Não adianta vir com conversinha mole de padaria. Não. não. Tem dinheiro, não tem como comprar. A concorrência tem força para aqui, concentrou aqui. A internet bateu ali. E, e o mesmo grupo que recebia 15 agora recebe 8. E a internet batendo. Nós aqui, pô. Nós estamos aqui fazendo uma mídia alternativa que pode pegar uma fatia do mercado e pôr no teu canal. Claro. Pronto, isso aí é tudo para lá. É um fato. Não, não é questão de falar bem ou falar mal, é uma questão de que Não, não é questão de falar bem ou falar mal, mas eu é... sei que você, eu sei que você tem uma, uma um o um, um, um ressentimento que eu não tenho. Não, eu saí de lá. Eu saí do, do Sport TV porque primeiro porque eu chegou uma hora que eu não aguentava muito mais a galera da esquerda, que foi mudando vocês Independente meio, mas foi chegando uma galera nova lá, muito chita, né? Chita é a macaca do arza. Sei muito é. bem como é que é. Então eu porra direita, Palmeiras. Não que eu sou bolsonaro, eu sou nada. Sou palmeirense meu. Palmeirense heterossexual assumido, ponto. E um dia eu assumi publicamente que eu era heterossexual. Pô, o cara me chamou lá na casinha. O o gal, um gaúcho, tia. Mas ele era Tão inteligente, tia, mas bah! Só que a bomba do chimarrão dele entupia toda hora comigo, tia. Porque bah, não bateu. Esse gaúcho não bateu. Mas deve. peraí, mas você, você assumiu que você era um heterossexual? É heterossexual. Você falou isso no ar. No ar, no pisando na bola. Aí ah, me não. chamaram lá e eu falei, meu irmão, eu falei mal de homossexual? Não. Eu falei bem de mim. Por que, que o cara pode ir no ar dizer que ele é homossexual? E tudo bem. Tudo bem. Por que, que eu não posso ir no ar dizer que eu sou heterossexual? Aonde que eu falei mal dos outros? Eu falei bem de mim. Então vocês veem que essa conversinha de mimimi, mim, irmão, comigo não cola. Entendeu? A outra vez eu fui fazer um jogo lá, tava em Monte Carlo, né? Aí, porra, deram um take na torcida, tava aqueles caras, né? Bah, eu falei, puta, que demais, olha o rico ali, que bacana, né, meu <laughs> Que bacana que é ser rico, enalteçamos os ricos, porque é através do rico que o pobre vai deixar de ser pobre, meu. Se você acabar com o rico, como é que o pobre vai deixar de ser pobre? Me chamaram lá de novo. Meu, eu não tô falando mal de pobre, eu tô, eu gosto, o que eu quero é que menos seres humanos passem mal, certo? E para fazer isso, certamente não é acabando com o rico. Isso é burro, o cara que quer acabar com o rico... Vai acabar o quê? Prejudicando o pobre, meu irmão. Eu quero mais gente inserida, com filho numa escola boa, com segurança, com saúde, com educação. Eu não quero que acabe o pobre pra virar aí rico. Aí vem cara. essa conversa mole da esquerda aí, não, porque eu vou fazer. Vai fazer o quê, meu Vou dar meu dinheiro pro Zé Ruela lá em Brasília para ele fazer o quê com meu dinheiro? Desviar o meu dinheiro? Não vou dar. Eu, entendeu? Eu tenho que ficar local. Então essa conversa mole do mimimi da esquerda, minoria. Que minoria? Eu sou minoria. Eu sou adicto, viciado. Me internei oito meses, estou limpo há três anos e oito meses, eu sou uma minoria, certo? Eu admito a minha doença, certo? Vou numa festa. Eu sou minoria, não posso querer ir numa festa e exigir que ninguém beba. Eu tenho que me adequar aos outros. Por quê? Porque o doente sou eu. Então eu, como minoria, não quero que tenham pena de mim, dó de mim e cota. Que cota, irmão? O Eusébio Rezende precisou de cota para ser o melhor narrador de tênis? Verdade, não. Porra, outro dia eu peguei um Uber, o cara tem dois filhos gêmeos, casou com uma loura. Um é negro e o outro é branco. O negro teve cota e o branco não. Ah, mas é, eu falei, meu irmão, é o seguinte, cara, os judeus já foram escravos no Egito há 5 mil anos. Vê se o judeu quer cota. Não precisa de cota. O cara que é bom, ele vai ser bom de qualquer jeito. Esse negócio de ter. Quem tem pena, meu irmão, é galinha. Quem tem dó é piano. Quem tem culpa vem do Amurabi e da Igreja Católica. Da culpa nasceu a desculpa. Perante Deus, o maioral, existe perdão, misericórdia e marreta. Quem criou essa porcaria de culpa aí? Criou o quê? Criou esse negócio de que todo mundo vai ser igual e vai ser... Meu irmão, igual é quem chega num lugar, trabalha muito e prospera. Não dá para ser todo mundo igual. Agora, dizer que você vai centralizar a grana e que esses caras vão fazer pelos outros... Porra, meu irmão, me engana que eu gosto, né, Gutinho? Pô, na boa, então essa conversa mole não cola, eu sou paulistano, irmão. meu bisavô chegou aqui, dormia em caixa de laranja, montou o que foi as meias-lu, o outro faz bala, tem dois mil funcionários, meu irmão, na minha casa a gente acorda e trabalha, há três anos eu tava internado numa clínica de dependência química, saí da clínica, hoje eu já tenho um monte de aluno, tô montando minha academia... Entendeu? A gente faz, não fica pendurando em sindicato, conversando fiado, pedindo pro outro me arrumar emprego. Isso é coisa de quem não quer fazer, meu. E não deixa o outro fazer. Entendeu? Então não adianta. Pra mim não cola isso aí. Eu fui, fiz faculdade nos Estados Unidos, meu, no Texas. Bush. Fez mesmo? É, direita. Ah, sim, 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 sim. É, não tem conversinha, mimimi, bababá. Eu, meu irmão, eu entendo o cara ser minoria. Eu sou minoria. Eu sou uma minoria, sou adicto. De cada 10 seres humanos, um é adicto, viciado. Certo? E vício era o quê, Dácio? Meu, eu era x-salada, tudo. X -salada. É, x-salada, porque assim, não existe adicção. Adi o adicto, ele é adicto a tudo. Adicto é é uma doença física, mental e espiritual. Progressiva, incurável, fatal. Compulsão, obsessão, egocentrismo. Clínica, cadeia e cemitério, meu. E a sequência é negação, minimização, racionalização e terceirização de responsabilidade. Para não admitir. E a família inteira fica doente, todo mundo gira e toda a casa tem um. É a doença do momento. Mata. Ela mata. Certo? E não tem nada a ver com álcool, com cocaína, com maconha. É adicção. Se você tiver amigos maconheiros, você vai ser maconheiro. Se você tiver amigos que jogam pôquer, você vai ser. E, e todo adi jogo. adicto fracassa. A diferença é que os que consomem substância psicoativa fazem um mal muito pior fisiologicamente para o cérebro. Que é o quê? O aumento da dopamina e da serotonina no neurotransmissor, quando chega no frontal, ele sucumbe. Fisiologicamente, ele não foi feito para processar um ah, Essas substâncias tão... são quais que você está dizendo? As psicoatias... Tudo que é psicoatia. Farma, estágia preta. O cara que é viciado em Lex Lexotan, Taja Preta, e bebe, fuma maconha. Aí o cara fala: não, baseadinho, baseadinho, é o caralho, meu irmão. é maconha, THC deixa um legado fudido. É horrível. Eu vi criança lá na clínica que eu fiquei confundindo o disco voador com um passarinho. Por causa de THC, não é um baseadinho. Nega, minimiza, racionaliza e terceiriza. É maconha, é droga. Entendeu? Faz mal, destrói o cérebro da pessoa. Maconheiro não termina nada, para tudo no meio. Entendeu? E aí, não, um baseadinho, uma caipirinha. Não, meu irmão, é psicoativo. A diferença de usuário para dependente é uma linha muito tênue. E o cara não percebe. Quando você vê, você tá na vala, meu. Entendeu? Tá na vala. Como é que você ficou? Pô, cara, eu, eu tava em Portugal, fui parar na rua, morei na rua, meu. Cara, eu acho que eu, eu soube. Não sei se foi você mesmo que falou isso para mim. Porque na época que eu tava indo para Portugal, eu me lembro que eu tava até numa casa de dublagem lá na usina. E liguei pra você, consegui teu telefone, liguei pra você assim, pô, eu tô em Portugal, não sei o quê, aqui tem, tem pádeo e Ali eu tava no auge. Ali eu tava no auge. E ali... aí foi engraçado que eu falei, você entrou num posto de gasolina, que eu vi, que, pelo que você tava falando, você tava entrando num posto de gasolina, que a gente chama de bomba de combustível lá, na, lá, na, lá em Portugal. E, e eu ouvi você falando assim, dá um alboro Eu falei assim, pô, o Dasso tá fumando, velho? Não sabia que o Daço fumava. E da eu não era é de menos, né, meu? Tomava... Sim, até é. até então. Aí você voltou pro Brasil do nada, não, eu, eu, eu eu não via... no, Cara, eu dormia então, cara, do eu dormia, não, mas eu não sabia, cara. eu não sabia. A doença é progressiva e você vai pro fundo do poço, meu. Eu tinha a casa da minha filha para morar, eu tinha a casa do meu sócio para morar no Algarve. Eu fui escolher, escolhi a rua. Só você que tava che... fazendo alguma coisa de propaganda de elevador. Sim, tava fazendo, é, não era aí, isso. Aí, meu, acabou porque a doença me jogou no chão, meu. Aí eu, pô, um dia acordei e não, não aguentava mais sofrer. A adicção é dor na alma. É a alma em fogo. Aí eu liguei pra minha você irmã. Bebia, você bebia desde de manhã cedo? Seis da manhã, sete da manhã. Tomava, tomava pra dormir. Pra anestesiar e não sofrer mais. Tomava pra dormir. E, e essa é o, a sequência. Aí eu acordei, liguei pra minha irmã e falei, meu, embora. Só que eu não tinha passaporte, eu não tinha nada. Quando você meu. tava no Sport TV, você tava nesse nível ou não? Não, é progressivo. Ah. Eu nasci adicto depois eu fui entender a doença eu me internei, eu já sou um experto em adicção infelizmente eu viajo o Brasil em clínicas levando uma palavra de esperança para os meus companheiros uhum. e o tratamento está em fazer pelo outro porque a adicção é a doença do ego né é o autoengano engano automanipulação manipulação a auto então, eu me dou muito pros outros para poder, né, melhorar. Pode é honesti que eu honestidade... Aqui, eu aqui pra ver aqui. Ah. Honestidade total, né? Então, eu voltei, me internei para entender que, pô, meus dois tios irmãos do meu pai morreram disso. É genético. Os dois irmãos da minha avó morreram disso. Genético, a doença. Então, eu não tenho responsabilidade nenhuma pela minha doença. Mas eu tenho pelo meu tratamento. E eu sigo a risca. Tô há três anos e oito meses limpo. Casei de novo. É, com uma mulher maravilhosa que me atura, me aguenta, né? Que, Só porque come... ela está aqui dentro? É, que vem do meio do tênis, né? Foi, foi uma das melhores juvenis do mundo, é uma das melhores, tênis. foi ela foi campeã pan-americana de beach tênis pelo Brasil de duplamista, atleta, foi recordista brasileira de nos 800 metros rasos. Mas ela, ela, ela pegou essa fase tua já. Não, você... já, já careta. já A me... careta, não, já não, careta, não. A gente se conhece há muito tempo, porque quando eu era número um do Brasil de tênis, ou jogava Copa Davis, eu jogava no Rio Grande do Sul. E ela tinha 14, 15 anos. Então ela ia me ver como o um jogador de tênis que jogava Copa Davis pelo Brasil. Entendi. Então ela já me tinha como um, uma espécie de um ídolo. E quando eu ganhei o um campeonato em Fortaleza, no Ceará, com 16, ela foi campeã até 10. E ali ela já me dava uma paquerada. Só que, pô, com 10 não dá, né, meu? Não dá. Não, e não. não, não dá, tá... Aí não dá. Não, não, não Só não. faltava isso também, não, né, pô? Não, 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 não. Já chega a dica, né? Só Pedófilo, é... não, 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 dá, não. Não dá, não dá, aí não dá. Já chega a dica, senão acumula muita função. Não, não tem como. É, aí, pô, casei de novo, tô dando aula, tô montando uma academia nova. Minha vida melhorou demais, porque, pô, você, quando o adicto é em recuperação, ele vira um ser humano muito melhor. Porque eu não tenho nada para esconder de ninguém. Nada. É, devo... Você você se, você se despe, né? É, totalmente. Por é. quê? Porque eu entendi que é uma doença. Então eu não tenho responsabilidade pela minha doença. Mas para quem tá em casa entende de que a gente entrou num assunto que é. Muito mais sério do que brincadeira de Sport TV ou coisa mas do jeito. Podemos gênero. brincar com isso também. Não, não mas não problema. é isso, não é isso. É só para que as pessoas possam entender. É sério, mas vou porque fazer isso. Não, porque às vezes é um, é um esclarecimento. É legal a gente falar sobre isso. Você, eu acho muito legal quando a pessoa se abre a, a esse ponto. Totalmente. Então eu te digo assim: o que que. você acordar às seis horas da manhã. Você falou, acordar às seis horas da manhã. O que, que você bebia? Pô, tomava gasolina. Não, sério. Qualquer. Guto, o adicto é o dependente químico. O primeiro pensamento do dependente químico é a substância, antes do seu filho. É doentio. A doença é doentia. Então, o cara tá o dia por exemplo, se eu tivesse em uso. Eu tô falando de bebida, mas eu posso falar também qualquer de. Coisa, qualquer coisa, a, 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 a droga de preferência. No caso a minha era álcool. Eu caí no álcool, Sim. certo? Então, para mim era beber o dia inteiro. Eu tinha garrafa escondida em Portugal inteiro. Bebe escondido, manipula. Bah, é doença, é uma doença. Hoje eu olho. Aí você bebia o que tivesse na frente. Tem que beber, cara. Senão você não consegue. A abstinência é horrível. A abstinência é a compulsão. Mas e, e aquele cara, por exemplo? É... O cara que bebe à noite. Ritual... Aí eu vou falar Ritua... ritualisticamente. Ritualmente, não sei qual é a palavra que eu uso aqui. Ritual. Faz daquilo como um ritual, sim. E bebe à noite é. cerveja é álcool é álcool sim sim e esse cara ele bebe todo Aí, dia tá. é, é muito difícil você por exemplo se você for diabético você vai no médico ele te faz um exame e fala assim você é diabético se você for adicto irmão, não tem diagnóstico ou você admite ou você morre não tem diagnóstico a doença é horrível mas é uma doença Certo? Que faz parte da OMS, que faz parte do, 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 da saúde. Isso é uma sim. doença. Ninguém quer ser adicto, ninguém quer ser diabético. É a mesma coisa, o diabético, se ele encher o rabo de açúcar, ele vai ficar cego, vai amputar a perna. Não é. cica... O adicto, se usar a substância psicoativa, morre. É não, não, não existe a chance de eu tomar um gole de cerveja. Zero, só por hoje. Ou fumar um baseado. Não, não existe. Eu não tomo nem remédio, meu. nada. Eu fiz um, um, queimei no fogão. Eu prefiro a dor do que tomar um remédio. Por quê? Porque qualquer coisa que seja psicoativa, certo? vai vai abrir. Eu sou tudo suscetível a ela. Por quê? Porque está na minha personalidade. É uma personalidade adicta. Mas quando você fez tratamento, por exemplo, você não não pegou aqueles remédios? Não tomava e... muito remédio. Não, lá dentro a clínica te seda e te dopa. Porque, pô, tinha 80 malucos lá em uso, mas se você não tomar remédio, um mata o outro lá dentro. Todo é mundo em abstinência. Imagina <laughs> o que eu vi lá dentro. Nego pulando muro, suicídio, enfim. Você viu eu... mesmo? Cara. Acha suicídio que eu... também? Não, tentativa, né? Tentativa. Não consegue porque cada cinco metros tem um. Um, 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 armário, tem um armário. É, é. Pô, 80 caras lá dentro. Todo mundo. Mas tem tudo. Tinha dono de empresa, executivo, gay, hétero. É, ladrão, assassino, tudo junto. Todo mundo junto. E aí você prende. Que é uma doença. Que Foi é... você que se auto-internou ou alguém te eu liguei, levou? Eu liguei pra minha irmã e pedi, pelo amor de Deus. Eu voltei de Portugal para o Brasil para ser internado. Mas o que aconteceu? Você acordou um eu dia, meu, você estava na aguentava rua? Eu não estava mais sofrendo. Você estava né? na rua. É, dormia ali mesmo. Tinha mais, Eu não aguentava mais, só sofria. E bebia. Sofria e bebia. Você sentava num lugar, bebia, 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 e aí bebia. você deitava ali na rua mesmo e, e dormia, dormia ali. dormia ali. É, aí chegou um dia que eu não aguentava mais. Eu falei, eu preciso de ajuda. Meu. Eu liguei pra minha irmã e me internei eu tive a lucidez de me internar Cê. e aí que eu fui entender que é uma doença me tratei espiritualmente fisiologicamente mentalmente é, eu não peguei esse dácio o dácio que eu vi era um dácio que devia fazer tudo isso mas de uma maneira acredito não, que eu mais a moderada é progressiva ela vai piorando todo adicto fracassa é uma questão de tempo uma hora vai fracassar porque não pode lidar com substância psicoativa ponto é não não dá. Nenhum adicto consegue tomar uma cerveja fim de semana. Ou tomar meia garrafa de vinho. Ele vai tomar meia garrafa, geladeira, o bar, o vizinho e vai embora. Então, não, mas eu estou até o melhor sem também. Hoje em dia não me faz a menor falta, graças a Deus. Você toma cerveja sem álcool, por exemplo? Não, zero. É a pior coisa que você pode fazer, porque a sua mente já está manipulando para recair daqui a pouco. Não. É bacana você falar isso. Não, é, é, porque tem muita gente que vai. Já vou... sem álcool é a cabeça manipulando para o vagabundo voltar. Entendeu? A cabeça está sempre querendo voltar. E eu não quero voltar. Minha vida tá tão boa, para que, que eu vou voltar? Claro! Hoje eu sou um cara limpo, bem casado, é, emagreci 15 quilos, estou treinadíssimo, certo? Trabalho com esporte, minha mulher também não bebe, a gente faz esporte junto, a gente joga tênis, padre beach tênis, ela dá aula também, vive esporte, te janta fora. Pode até ir numa balada ou outra, a gente morre de rir, porque é gostoso. Você tá careta e vê um monte de B.O. Que ah, tem tão... isso, B.O., Cara, B eu me divido mas também não sou padreco, né, meu? Não chego na, na, nas baladas e fico falando, ó, oh, para de beber, tá aqui um santinho. Lógico, Não, meu não. irmão. Cada um com seus problemas. Mas careta é muito mais legal. Você vê um monte de coisa que eu devia fazer. monte de B.O. que eu devia arrumar. Porque, pô, você vê o cara. Você lembra caros... de algum... Ah, meu irmão, era um monte, né? Meu irmão, álcool, álcool é terrível, muda totalmente a sua personalidade. Você fala alto, briga, um dia tá bem, outro tá mal, o carinho, soco, pontapé. A, a, a instabilidade emocional que o, o álcool gera, pra adicto é muito forte. Você falou muito do álcool, mas, mas e, e, e os outros tipos de droga? Cocaína e. Cocaína, eu parei. Conta. Chegou uma hora que não precisava mais. O álcool me satisfazia. Todo adicto acaba tendo uma droga de, de preferência. preferência. É. Quando vai pro crack, irmão, é seis meses e vá. Vale. Só o Rafael Ilha que, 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 que viu até hoje. O irmão, ele é um gênio aquele moleque. Ele é um gênio. Mas é mosca branca, né? É mosca é, branca. É um em cada cem mil. É, porque é o crack debulho, cara. Aqui em São Paulo tem um lance da Cracolândia. Eu fiquei chocado que eu cheguei no Rio depois de dois <laughs> anos e meio, passei na linha amarela, ali embaixo, perto do, do Via Pátria, mais, mais à frente, perto da Cidade de Deus. Tinha uma pista de kart ali, até me disseram que a pista continua, mas pegaram os pneus da pista, subiram tudo e fizeram uma Cracolândia. Eu é, falei, cara, cara, tem caramba. muita gema-doença. Né? Agora, o que, que o Estado tem que fazer? O Estado tem que internar compulsoriamente essas pessoas. Não pode ser opcional, porque o cara já não tem mais condições de definir. Quem vai ser o presidente dele? quem... Entendeu? Ele, ele, é, não o cara não é tem mais... poder de decisão nenhuma. E o Zero. Estado tem a obrigação de cuidar desse cara, até porque ele é um perigo para o comércio local, para as é. pessoas que passam, para os transeuntes, né? Mas aqui em São Paulo teve. A... existia aquela cracolândia enorme. É, mas aí ninguém vai dispersando, né, Guto? Porque você destrói o comércio daquele lugar. É, Outro é. dia eles investiram na polícia. E a polícia aqui em São Paulo, com o Tarcísio, irmão. Hum. Não tem acordo. Vamos falar um pouco de política, aproveitar. Você tá, tá ótimo. Então indo muito bem. Nota 10 para você até agora. Opa, Você é muito bem. Tô, eu tô com medo. Eu, você tá falando, não, tá fazendo papel. Eu tô fazendo um papel que foi diferente do Sérgio Maurício. Porque aqui a gente bateu bola, mas falou sobre muita coisa de televisão e tal. Depois eu vou te perguntar se você tem saudade da Palmitão. <risos> <risos> o Palmitão era uma loura, meu irmão, que cuidava dos assuntos internacionais e os Sport TV comprava os direitos dela. E ela era meio metida, assim, né? E eu sempre, gente metida, eu nunca. Não, não, nada, não, você quebrava, ]Telebrava. você quebrava as é, você, não não quebrava, não metida, dá, você não quebrava os metidos, você não quebrava. Das... Os metidos, eu sempre tive pouca compaixão, né? E aí, meu um dia, ela veio que veio com um shortinho, eu olhei e eu falei assim, palmitão, what the fuck do you want? Eu, falo, palmitão? eu palmitão. falei, palmitão? É, palmitão? Sua perna parece um palmito, não tem nem joelho, cara. Da coxa até a canela é a mesma espessura. Puta palmitão, mesmo é um doente, meu. Bro, é Assustador, louco. assustadora pagando de gatinha, palmitão. Big pra, pra, pra botar apelido nos caras na Sport TV era a melhor coisa do planeta. Eu só não posso contar. É, tem em publicar. Por que? O horário é. palmitão, tem, E o palmitão pegou. Tia um, tia um, tia um. Que era buzina de avião. Buzina Sabe o que é buzina de avião? Serve pra porra não existe, nenhuma. Não existe, não é. existe. Buzina de avião, não existe. É. Blá, blá, blá. Esse é o da Chefia. Esse é, é da buzina da chefia. de avião. Tinha outro que era marca d'água. Marca d'água. Não, marca d'água eu vou falar quem é. Não, eu vou falar. Não Pô. faça isso. Ah, deixa eu falar. Tá meu. bom, eu fala, que Marca d'água, chegou um cidadão novo lá, que foi ser diretor da, da redação. Né? Ele chama Paulo César, né? Sim. É o Paulo César. Vascon... Não é Vasconcelos, é Vasconcelos? Paulo, é. Assim. E ele chegou, ele é pequenininho, mas chegou com o ego muito maior que a Globossat. Mas chegou, chegou. Engraçado, você me dei bem. E aí, conhecia, meu irmão? Cara. E aí? Não, eu nunca me dei mal com ele. Também nunca é. fiz questão nenhuma de conversar. Não, me ele. Dá, ele sempre me tratou muito não, bem. Sim, não tem eu também, mas longe era melhor. Longe era melhor. Uma <laughs> é daí. Aí, ele longe, meu irmão. Conta tudo, Dás. Conta tudo. Aí, das. cara, o cara chegou numa fobia de aparecer e o Gilberto Conde né, que era parceiro, engoliu ele, né, porque foi goela abaixo, ali, foi um daqueles vai aí, meu, segura, sem teste. Mas o PC tá lá até hoje, cara. Porra, o cara deve ter um pistolão grande, meu, porque ele é fraco. Mas vambora, segue. Aí, meu irmão, o cara aparecia em todos os programas, meu irmão, todos. Aí um dia o saudoso Gilberto de disse: aí, meu irmão, Porra! O cara tá parecendo um piombo, porra! Não tem o um programa que ele não meta a carinha dele lá, porra! Eu falei, é um marca d'água, meu irmão! Vamos botar o marca. Meu, pegou marca d'água, meu. Cuida era muito mal boa, feito o pecapão pra fazer o apelido Mas ele mereceu, né? Ele mereceu. Assim, o... mim, o... Ele é todo assim. Para mim, ele é rebuscado. Ele pega, mim, pega, ele pega bem, uma viz. paçoca, ele pega uma paçoquinha. E faz um suflê. Olha, levou, vou dizer é. pra você, 49 minutos hum. pra você falar de alguém da TV Globo. Cuidado, porque mais cinco minutos, agora já começou ah, a soltar o um marcado, freio. Qual é o problema do Marcadão? Tô falando mal dele. Tô falando que eu acho que ele é. O problema é dele. Ele... O problema é dele. você perguntar pra mim se eu gostaria de jantar com ele, não. Pronto. Eu não posso perguntar o porquê? ah É porque eu não gosto dele. Eu acho ele rebuscado. Faz cara de. Sim, meu irmão. Tem então, pouco tempo pra ele. Fala pra mim. Eu tenho pouco tempo pra ele, meu. Fala pra mim. Fala pra mim de política, Dásio. Fala pra mim de política que é o No é o... Brasil? Claro, ah, em né? Portugal, não. Então vamos lá, Portugal. Pronto. Epa, Epa, foda. Foi... Foi... Conta, conta pra mim. Portugal, o que, que você acha da política de Portugal? Pô, eu Darcy, gostei Portugal. daquele cara que subiu na tribuna e esculachou o Lula. Achei ele demais, meu ah, o André Ventura. Esse, é a escola Que Show, é o do Chega. É. Eu não gosto do Lula. Não gosto. Sou sincero em dizer. Nunca gostei dele. Desde a época que ele era lá do sindicato de. Meu pai trabalhava na Vilares. O que, que é Vilares? Vilares é uma das maiores empresas de elevadores e aços do Brasil. Ah, tá. Uma empresa enorme. Uhum. Que a sede é. Uma das sedes era em São Bernardo. Sei. E ele fazia um monte de piquete, fazia ruaça. Enfim, ele, ele não é do ramo do trabalho, né, meu? Ele é do ramo de atrapalhar os outros, sempre foi. E aí, meu pai vivia de comissão, então faltava em casa, porque ninguém conseguia chegar lá, etc. Então, eu não gosto do PT, nunca gostei do PT, eu nunca gostei da esquerda, porque como eu joguei tênis profissional há muitos anos, eu viajei muito tempo com amigos meus que eram da cortina de ferro russos, tchecos, é, enfim, romenos cubanos, né? E esses caras me contavam barbaridades deles lá. tanto dos, que... dos chefes de lá. De lá, lógico. Tanto é que a maioria deles desertou, porque os comunistas são fascínoras, né? Esses malucos aí. O Malto Setung matou 22 milhões de conterrâneos. O Stalin matou 18. O Che Guevara matava por hobby, matava gay, matava tudo, né? então esse tipo de gente para mim é terrorista é assassino não eu não tem ideologia eu morei no mundo eu me, entendeu eu morei nos Estados Unidos morei no mundo todo então essa essa doutrina que as escolas fazem no Brasil e nas faculdades também há muito tempo em mim não pegou eu não tenho para mim terrorista se é de direita ou de esquerda tem que ir para cadeia e morrer o cara que matam o filho dos outros para mim tinha que ir para cadeira elétrica aí eu te falo foi mas... o que aconteceu lá atrás a Dilma Rousseff Uhum. Era terrorista. Ela participou de grupos terroristas que tiraram vidas inocentes. A Miriam Leitão é terrorista. Tirava vidas inocentes. Se ela tirasse, tivesse tirado a vida do seu filho, você perdoaria? Você desculparia? Não. Então pronto. porque que tirou a vida do outro e pode? Aí a outra era terrorista, assumida. Não sei o que estou falando. Eles já padeceram lá na 36, na tutória. Ali embaixo no, na, na delegacia ali. Entendeu? Eles eram terroristas, punham bomba e, matam, e tiravam vidas dos outros. para mim não interessa se é de esquerda ou de direita, matou gente, irmão. Então vamos lá. Quando o Obama mandou caçar e matar o, o Osama Bin Laden, aí ele era bonitinho, porque ele era um, era um presidente negro, americano, né? E matou um terror. E qual é a diferença do Osama pra Dilma? O Osama é mais bonito, era mais bonito, isso é verdade. Mas qual é a diferença? Você tirou uma vida, tirou 5 mil terrorista meu matava o filho dos outros meu a favor fala. da pena de morte das? total para quem tira o, a, o terrorista primeiro tem que dizer onde ele vai Você pôr a próxima a bomba morte, por exemplo daria muita gente muita gente inocente morreria não para terrorista não para não, qualquer mas, um. mas isso ah, é uma não, estatística sim sim, sim. Ah. eu não sou, eu, é o seguinte terrorista terrorista vala porque o cara mata o filho dos outros meu você vai fazer com um cara que mata... Imagina a mãe desses caras, certo? Esses caras puseram uma bomba aqui do lado da minha casa, aqui no Ibirapuera, no segundo comando do exército aqui, na, na rua é, Paralela Bírio Soares ali. Eles puseram uma bomba dentro de um carro e mataram os moleques que estavam na guarita, meu. Três moleques de sei lá, de 18 anos servindo a pátria. Que Não tinha nada a ver que, Ah, que, que, é, Foi no exército. Mas o que eles tinham que, ele tinha, que ver? O cara não um, Podia ser o seu filho ali, mano. Claro, mataram jeito. os caras, mataram. Geograficamente não conheço. Sim, mataram o filho dos outros. Quantos eles mataram? Aí depois vira presidente. Não, pra mim, a Dilma é terrorista. Ela devia estar presa. Ou já ter partido pra outra. E a hora que chegar lá em cima, meu irmão, Deus não perdoa, meu. Só Deus tira a vida inocente, Guto. Eu tô vivo com o um milagre de Cristo. Eu sou um cara. Você ficou mais religioso? Todo... Não, depois... religioso não. Espiritualizado. Espiritualizado. Eu não acredito em religião nenhuma. Sim. A religião distorce a palavra de Deus. E eu falo direto com Deus. Eu sou um milagre de Deus. Só fica livre o adicto que entrega a vida a Deus. Então eu falo direto com ele. Já foi na minha casa. Pode parecer loucura, mas está lá. Tem um crucifixo romano que foi entregue por um mendigo na minha casa. Ela já viu. Humano, tá como vendo? essa história, do ah, eu O que eu faço? Eu acordo cedo, dia 25 de, de dezembro. Eu acordei, fui tomar café. Não tinha nada aberto, de bicicleta. Aí fui num boteco, que era o único que estava aberto. Cheguei no boteco, estava comendo um né, boteco. Vem um moleque lindo, falou: Você me dá um pão? Eu falei: Lógico, dei um pão para ele. E ele era ele era adicto, como eu. Aí eu tentei, ah, não deu certo. Ele negou, negou, eu peguei a bicicleta e fui embora. Quando eu cheguei em casa, eu falei assim: puta, vou gravar esse cara para minha mulher. Eu estava começando com a Sofia. Voltei, 500 metros. Quando eu voltei, ele não estava mais lá. Ele estava na praça, sentado. Aí eu sentei, enquadrei ele com o ouvido. Ele falou: não, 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 não. Eu falei: meu, deixa eu te gravar, deixa eu te ajudar. Bom, aí ele começou a partilhar. Peguei ele e só no 9h30. Aí, ali, 500 metros dali, é o meu grupo de ar. Eu frequento, eu me trato semanalmente. Né, via, eu participo da minha doença, uhum. da, da minha irmandade de Alcoólicos Anônimos. E aí peguei ele, levei na sessão, ficamos uma hora e meia. Aí eu deixei ele dormindo ali na, na, numa igreja, fui para casa da minha mãe. Cheguei na casa da minha mãe, tava me filha, todo mundo lá, dia 25, né? Dia que nasceu Cristo, irmão. Dia 25. Sim, sim. Aí tava todo mundo lá, é, você quer salvar o mundo? Eu falei, não, não quero saber, meu. Fiz um prato de comida, peguei um Uber, voltei para a igreja, pra longe. Peguei ele, estava dormindo, dei comida para ele, acabou, chamei o Uber, levei ele para casa, dei um banho nele, dei roupa para ele, enfim, fiquei oito horas com o cara. Quando eu desci de casa, porque eu tinha que pegar um ônibus às oito horas da noite para ver a minha mulher, que eu estava começando o um namoro, etc, etc, em Floripa. Quando eu peguei o. desci de casa com ele, a gente, eu ia virar a esquerda e ia voltar e deixar ele na praça. Onde eu tinha pego ele. Ele passou a mão na minha cara e falou assim: não, irmão, aqui eu já fico. Essa era a minha missão. Tchau. Virou quando eu olhei, o cara sumiu. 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 Aí eu fiquei arrepiado, falei, meu Deus. Fui embora. Peguei o Uber com a mala, não tomei banho. Porque se eu tivesse tomado banho, ele ia roubar a minha casa inteira. Em abstinência. Cheguei na casa da minha mãe, eu almocei, eu almocei lá, todo mundo de cara fez. Eu peguei um ônibus e fui embora. Fui pra Floripa. Encontrei a morena, né? Estreitamos o relacionamento. Voltei oito dias depois. Cheguei nove horas da noite em casa. Quando eu vou escovar o dente, tenho crucifixo. Eu nunca tive crucifixo na né? minha vida. Meu Deus do céu. Peguei o telefone no dia seguinte. Quando eu cheguei para escovar o dente, ele estava de lado. Peguei o telefone e liguei para Lia. Minha, falei, Lia, você teve aqui? Ela falou, não. Lia quentro, irmão? É a, não, é a moça que, ah, que limpa, limpa a casa de é, vez assim. em quando. É. O cara levou o crucifixo lá. Quem era dia 25 de dezembro? Fala pra mim. Quem era? É? Tá lá em casa. Então eu tenho uma missão aqui mesmo, que vai ser montar uma clínica de dependência química no sul. Deve por que ser. no sul, Dásio? Porque, porque é eu tô, sul, guia porque eu tô porque guiado para lá. É, eu tô direcionado para lá. Entendi. As coisas estão me aí não. Aí tá não... Me direcionando. Sim, mas ele aí existe, tá existe alguma força que tá te direcionando para aquele lado. Ele, ele, eu converso com ele direto. Ele conversa comigo por música. Eu comecei a entender que todas as músicas que eu gosto desde pequeno são recados. E quais são as músicas que eu gosto? Puta, cara, a minha mulher, na verdade é o seguinte: quando eu cheguei em Floripa, a história é boa. Eu, como adicto, não vou mais na minha escolha, porque o adicto escolhe ruim, mal. Então, eu tenho um padrinho, liguei para o meu padrinho, eu estava namorando outra mulher, e aí eu tinha três pessoas que eu estava começando um relacionamento: A atual e duas alternativas, que na verdade eram três alternativas. Como eu não escolho mais, eu liguei para meu padrinho e falei: o que eu faço? Ele falou: meu irmão, faz um test drive com as três, certo? E me faz um reporte. E a minha mulher hoje foi a terceira, lá em Floripa. E, porra, eu não sabia quem era, meu, né? Comecei, já tinha feito os dois test drive, faltava o terceiro. Eu tava na dúvida. Não vou na minha. Meu irmão, quando eu cheguei em Floripa, à noite, fomos jogar beat tênis, puta, a mulher foi e ganhou de mim, já fiquei puto. Eu jogando sério. Eu jogo direitinho, né? Sou faixa preta. Conheço, conheço. Ela, conheço, é, conheço, ela é. é mais preta ainda. Bom, já fiquei puto, né? Mas Também bem. depois de falar que fez test drive, se fosse ela, ele tinha levantado aqui é tinha ido é, embora, o papo, porra. o papo é reto, irmão. Honestidade é a primeira forma de tratamento de um adicto. Honesto. Não desvia, não tem conversa mole. O papo é reto e a palavra não faz curva, irmão. Senão recai. Aí pegamos o carro à noite, vamos comer um, um japonês, né? Não, vamos comer um frutos do mar. Quando a gente tava seguindo da lagoa à esquerda, eu falei, puta, vou virar aqui à direita, porque tem um restaurante ali. Quando nós entramos, pum, fechou a cancela, tava tudo fechado. Falei, pai, e agora? Aí, segui com o carro, cheguei no fim, cheguei no fim, eu falei, Sofia, como é que nós vamos abrir essa merda agora? né? Tá fechado, tão preso aqui, né? Quando eu vi, tinha um barco. Um barco, parado, na marina. De lado desci do carro eu liguei eu falei, quando eu olhei imagino qual era o nome do barco Jesus Cristo Sofia ah você foi Jesus Cristo ah. Sofia ah. pronto qual das três era é. tava ali ele fala comigo assim só que eu só percebo depois entendeu eu só percebo depois mas deixa eu te perguntar uma coisa em cima disso em algum momento que isso acontece muito tá eu tô perguntando porque ele aparece direto não não é isso em algum momento dentro desse teu tratamento você foi levado para alguma igreja evangélica, algum lugar desse. Não, eu fui numa quando eu saí, mas arrumei com o padre aos 10 do primeiro tempo. Não, peraí, mas é evangélico, aí é católico. Não, não, é evangélico. É pastor, pastor. É a mesma coisa, meu é o pastor. Para mim, é a mesma coisa. Pastor, padre, eu não acredito em nenhum deles. Uh -huh. Eu respeito Então, na verdade, por todo esse momento, não houve. Não houve nenhuma, nenhum cunho religioso e sim não, de a religiosidade. A religião, segundo a espiritualidade, é a distorção da palavra de Deus. Hum. O Velho Testamento é Gênesis. Por isso que eu sempre gostei de Gênesis. Aí eu comecei a entender. Gênesis é o Velho Testamento. Aí... Você não acha que isso está muito jogado? Aí desculpa a minha ignorância que eu estou te perguntando. Você não acha que isso é muito jogado para. É... Para o evangélico porque o evangélico é muito mais o velho testamento, não é? Sim, o Velho Testamento é a palavra de Deus. Hum. O, o Novo Testamento foram os caras que pegaram e escreveram na pedra, e o outro pôs assim: não pode comer a cunhada. E o outro pôs uma vírgula e falou assim: quinta-feira com chuva pode. E aí foi, <laughs> né, Se tomar três doses de Cuba, pode. É, né? O Velho Testamento é a palavra dele. O que foi reescrito, foi reescrito por encarnados. E o ser humano foi uma experiência que não deu certo. Não adianta. Você é bem típico dessa frase. É, foi uma não, não deu, deu certo, certo, não deu certo. Então, nessa nova versão minha, né, eu, eu tenho certeza que ele que me. Como é que pode ser que um cara que bebia. bebia cinco piscinas olímpicas de 100 metros com 10 metros de profundidade, nunca mais bebeu. Porque não sou eu. Então, eu entreguei minha vida para ele e ele me conduz. Com uma missão. Que eu não sei. Eu sei que a gaúcha tá junto. Porque com a gaúcha. Eu já entendi a missão. Eu entrei na zona do Espírito Santo. Eu vou te explicar o que é. Olha, eu não bebi, eu não bebi faz três anos e oito meses. Não, você continua o mesmo, Para é. mim. Por isso que eu te perguntei sobre é. a época que eu, que eu tava com é. é é o Transport TV ali, pô. A ciência ah. opera em pequenos ou maiores espaços de tempo entre o começo e o infinito. Isso é ciência. Repete. Ah, porra, a ciência opera em pequenos, pequenos ou maiores espaços de tempo entre o começo e o infinito. Ah. Ela é limitada. Tanto é que os psiquiatras faliram na tentativa de curar a adicção. Não tem cura. E a doença não tem cura. Ela tem tratamento. E é espiritual, não científico. Então, o que acontece? Quando você tem um médico que está com um doente ali e ele já não pode fazer mais picas nenhuma pelo doente, o que, que ele faz? O que, que o médico faz? Fala, Desiste? Não, fala, meu Deus, me ajuda. Ah, meu Deus, me ajuda. Pronto. É aí que eu ando. O adicto em recuperação. Ele opera antes do começo e depois do infinito. É na zona do Espírito Santo. É no o... meu Deus me ajuda? É, é no meu Deus me ajuda não. É antes do começo e depois do infinito. É uma zona do Espírito Santo, porque só o Espírito Santo pode. Não é no meio? Isso que quer dizer? É, não é, não é no, no mundo dos encarnados. Não é no mundo Então, antes do começo e depois do infinito... É a zona do espírito É onde está Deus. É onde está é Deus, é é tá Deus. É que está acima de tudo isso. Que viagem, Por não assim. a gente... Não estou dizendo... Não tô, não, eu admiro, é, é, mas, eu, mas eu realmente para eu parar é, é, e ficar... Eu estou pensando mas, tudo. É, mas as coisas que aconteceram para mim e para ela, que não é adicta e vive comigo, é ela mesma. Uma coincidência, duas, doze, cem, chegou uma hora e ela virou para mim. Ela é uma mulher inteligentíssima, morou no mundo todo, não usa droga, tem quatro filhos, foi recordista, enfim. Ela virou para mim e falou assim: Nós estamos na missão. Não é possível que tanta. O barco da Sofia, enfim, mas 300 coisas que vão acontecendo, que ela olha para mim e fala assim: Não acredito, segue. Não acredito, segue. Você já viu esse. Desculpa, você já viu esse cara de novo, o mendigo? Nunca mais. E, e é muito raro, pelo, era ele, não tenho Ele foi lá. Ele foi lá pelo seguinte, irmão: Vamos lá. Você pegar uma loira gostosa que chega te dá mole, leva pro quarto, dá uma sapatada, todo mundo quer, não quer? Agora, pega um mendigo, sete e meia da manhã, dá de comer, certo? Vai embora, volta, tentar mais uma vez, leva ele numa reunião de AA, deixa ele dormindo, vai pra tua casa, pega comida, volta, pega ele, leva pra tua casa, dá banho, dá comida, blá blá blá, oito horas, ele virou e falou: meu irmão, tu é o cara. Porque ali está a palavra de Deus: compaixão, perdão, claro. gratidão, serviço ao próximo, humildade. Sabe o que eu fiz encontro? E aí de... eu pratiquei, e tudo isso foi feito dia 25 de dezembro. Então, irmão. eu fiz Sabe encontro encontro de. de, de... Eu, eu fiz encontro de jovens com Cristo, é. É que chama, né? encontro de jovens com Cristo, é aqui, encontro de adolescentes com Cristo? Pô, muitos anos, eu era, era adolescente. E teve uma história dessa que eu nunca mais esqueci, que era exatamente isso. Eles, eles fizeram uma encenação, uma peça teatral para as pessoas entenderem, perceberem aquilo ali que estava acontecendo. E era isso: uma pessoa que pegou uma enchente, ficou em cima do telhado da casa, porque a água estava subindo, e ela perguntou: pelo amor de Deus, me ajuda, pelo amor de Deus, me ajuda, meu Deus, me ajuda, meu Deus, me ajuda. Aí chega um, chega um cara para tentar ajudar num barco. Aí a pessoa fala: não, não, Deus vai me ajudar, eu não vou nesse barco porque eu falei: Deus vai me ajudar. E daqui a pouco chega. Um barco maior com outra pessoa. Deus vai me ajudar, Deus vai me ajudar, mas ter, da terceira vez já vi um cara com um negócio enorme, com três caras. Deus vai me ajudar. Resultado. A pessoa subiu tudo, a pessoa morreu. Chegou lá em cima, encontrou Deus. Aí falou com Deus: porra, pedi pra você me ajudar e você não me ajudou, não. Eu mandei três caras para te ajudar. É. é e é. você não conseguiu enxergar. Você não via. É, é, é o que entendeu? acontece comigo. Às vezes eu, ele fala, depois eu olho, ela vira pra mim e fala assim: meu, você não entendeu? Eu falei, não. Então, era isso. E ele manda um recado para mim, que ela me ajuda muito, que é o Keep Singing. Eu canto muito. Gravo, canto, canto. E, e pá, vem na minha cabeça. Aliás, o que, que é isso? Ela tá te filmando aqui, que eu tô vendo hum. várias vezes. Ela, desde a hora que você chegou, ela tá aqui usando e abusando da memória do telefone celular. Do telemóvel, malta. Telemóvel. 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 Ela tá aqui usando e abusando do telemóvel. E aí eu te pergunto. É. Você disse que estava começando hoje um projeto... do na... YouTube. No YouTube. Primeira vez que eu pus no YouTube é o Leão da Montanha descer. Por que Leão da Montanha? Leão da Montanha foi um apelido que eu dei para o De Verdade! Lá atrás. E o Miura também? O Touro, Miura o Miura. O comedor de figa do Lobo, o Djokovic. Uhum. Por quê? Porque quando o Guga virou o número um do mundo, a gente falava ali para 200, 300 mil pessoas... E passou a falar para 20, 30 milhões de pessoas, Sim. porque o Google né deu outra dimensão para o esporte. Aí eu sentei com o Manduca, com o Petit, uma época lá, e falei assim: meu, caraca, como é que nós vamos fazer para essa malta aí que não entende picas nenhuma de tênis entender? Porque o brasileiro gosta de resenha. O brasileiro gosta de falar do que não sabe. Ele é superficial em tudo, né? Mas acha que sabe tudo sobre todos e tudo, né? Brasileiro, na verdade, inventou Deus, né, meu? Fala sério. Brasileiro inventou Deus. É. Bobinho. Aí o Manduca virou pra mim e falei, cara, já sei. Falei, puta, teve uma ideia, meu. Eu sempre gostei muito de publicidade, né? sempre fui empresário também. Né? Falei, caraca, já sei, meu. Quando você põe bicho numa produção publicitária, a audiência cresce. Vou dar nome de bicho pra esses caras. E dei leão na montanha pro Feder, porque eu estudei numa universidade em Houston, que o símbolo era o Cougar. E eu vi o Cougar se mexer ali numa jaula. O Feder e o Leão. E meu, deu certo, porque as pessoas na segunda-feira na resenha, o cara ia lá e falava: Pô, você viu o leão, engoliu o touro? o touro. O cara tem um. Tem o que falar. Porque senão, irmão, é slice, top 15-0, 30. O cara sabe porra nenhuma. É a mesma coisa que eu assisti um jogo de cricket com você. Uh -huh. Que você picas nenhuma de cricket. Né? se o comentarista não for astuto e me transformar aquilo em algo que eu participe eu vou embora é. né foi embora e foi uma maneira de então eu criei agora o leão da montanha já está no Instagram o leão da montanha das Campos e agora eu tô indo pro YouTube, eu vou começar a fazer umas transmissões Mas ao que vivo. Que Leão da Montanha desceu que você falou? Desse? Descer, Darcio Campos. Ah, descer de Darcio Campos. Descer, descer. Eu pensei que você descer, o verbo descer. Não, descer. Leão da e Montanha aí... desceu. Mas o que que é o Leão da Montanha desceu? O que você vai falar? Cara, eu vou fazer. Eu tenho muito conteúdo, eu sou um cara muito didático, né? Eu gosto muito de tênis, eu, eu, eu gosto muito de biomecânica, eu fui um jogador razoavelmente. Bem sucedido, eu diria eu cheguei perto do 100 do mundo, simples e dupla. Joguei Copa Davis, joguei 10 anos no circuito, né? É, eu sou um feio arrumadinho, né? mas sempre gostei muito de aprender sobre o jogo, a estratégia, a parte mental, etc. Então eu, tenho muito, eu gero muito conteúdo e tem muita gente que lembra muito de mim, porque eu passei 23 anos no ar, né? Guto? Claro. E eu, modéstia à parte, eu acho que eu deixei um legado positivo. Eu acho que o, a minha aceitação sempre foi muito positiva como comentarista. Sim. Então tem muita gente sentindo o, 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 é, falta do, do da minha maneira de comentar. Porque existem vários comentaristas... Você só não, vai falar sobre tênis? Ah, é. Meu negócio é tênis. É, eu, política, estou falando aqui. Política eu falo no meu olho. Você falou pouco de política. É porque eu vou falar o que de política hoje em dia? Ué... Né? Eu perguntei para você lá fora e o Tarcísio aqui em São Paulo. Tarciso, porra, meu Tarcísio, eu tiro uma selfie com ele agora. Um cara formado pelo IME, um cara gestor, um administrador que não tem, não deixou legado negativo nenhum, certo? Um cara que tem uma visão dura. Eu servi por pouco tempo no CPOR, eu sou cavaleiro, meu sou bélico. Aprendi bastante ali os meses que eu fiquei ali. Então eu acho importante essa disciplina dele. Tanto é que São Paulo, repara: MST não vem aqui, não, mano. Aqui não tem moleza pra eles, não. E o Bolsonaro? Já que o Bolsonaro é um cara meio. Bolsonaro, muito a... ah, meu, né? O Bolsonaro, eu, eu acho que o Bolsonaro foi o grande eleitor do Lula, né? É um cara que montou um bom time, mas ele mesmo é um cara que deixa muito a desejar. Não, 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 ou seja, não sou fã do Bolsonaro certo Eu acho o Bolsonaro um cara que falava mal, muito, desnecessariamente, e elegeu o Lula. Mas, na verdade, o Lula tinha eleito ele também. O Lula elegeu ele e ele retribuiu. Mas o Bolsonaro deixou o Paulo Guedes, que eu acho um cara excelente. O Bolsonaro deixou o Tarciso. Né? O Bolsonaro deixou o Gema em Minas Gerais. Tem um garoto lá no Rio Grande do Sul, terra da minha mulher, que eu acho legal. Leite Eduardo leite. leite, acho um cara bacana, que não são essas raposas velhas, né, meu? Que eu já tô de saco cheio. O, Zé o Zé... Sérgio Moro, o então, Zé pronto. da Cuer... é um cara novo, mas que. Não, mas o Sérgio Moro se perdeu, na vaidade. O Sérgio Moro, eu acho que um juiz não pode jamais ser interceptado por um... numa conversa telefônica com um promotor. Por mais que ele tivesse indo julgar um, um ladrão ou não ladrão, sei lá, ele jamais pode, ou seja. Num caso como esse, você tem um réu, né? a acusação, que é a promotoria pública, e o juiz que fica entre a acusação e o advogado de defesa. Ou seja, não, não, não cabe ao juiz conversar nem com o advogado de defesa, nem com a acusação. O que é justo é justo. Então ele pôs os pés pelas mãos ali. Você acha que no momento que ele aceitou ser ministro do Bolsonaro. Aí ele perdeu toda a credibilidade comigo. Porque uma pessoa do, do judiciário jamais pode mudar para o executivo, na minha opinião. Ele tinha uma carreira brilhante. Ou seja, se ele aceitasse ser, pelo Bolsonaro, ministro do Supremo Tribunal Federal, pegaria. pegaria eu não pegaria menos Seria que problemático. o ministro do Supremo Tribunal Federal está na área da justiça. Por isso que né? te é, é. é, ali. Mas mesmo assim. Estando ele envolvido em, todo aquilo, em tudo aquilo da Operação Lava Jato naquele momento, não cabia a ele ser executivo, porque ele era a cabeça, certo? Pensante, idealizadora, que desmascarou a maior quadrilha que já teve no Brasil. Quem falou isso foram os, os que fizeram a delação. Quem falou foi o Palocci, foi o Odebrecht. Ou seja, 150 caras falaram do Lula. Todos mentiram? Era mentira. O Lula, pronto. Já faltou ah, perguntar. O Lula, na verdade, meu, o Lula é um cara semi-analfabeto, na boa. Não, não, não dá. Você vai no dentista? Você não procura um dentista? O cara tem que se formar, meu. Tem que estudar. Ele teve todas as chances do mundo para se formar toda a chance do mundo. Ele não estudou porque ele não quis. Porque ele não quis. E tem mais: ele usa álcool direto. Ele tem o, a, o mesmo problema que eu, só que ele não admite. Esse é o, Ele é meu companheiro, o Lula. A gente, quando vê alguém perdido na, na substância, sim, ele é companheiro. Se ele quiser chorar no meu homem, ele chora. Como companheiro, como ser humano, não. Porque a irmandade prega o perdão, certo? O serviço ao próprio... Mas tem que admitir, ele não admite. Ele não, não admite, admite a si próprio que, que, ele é doente. que ele é doente. É, é uma doença. Ele não tem responsabilidade por isso. Mas ele nunca vai admitir aquele ego daquele... Fala para mim quem que o Lula deixou. De legado. Vai lá, o Lula, daqui seis meses ele morre. Tá? Vamos lá, ele morre. Quem que fica? Quem que ele deixou? O que tem a esquerda no Brasil de legado? O Haddad andando de sapato de franjinha na Oscar Freire? Burguês, culpadinho, paulista? Não tem força para nada. Vamos lá. Tá gostando do que ele tá falando aqui, não? Não, burguês. Os caras tão tá rindo aqui. Rapaz, que burguês, eles, são mais, burguês eles conhecem culpado. o Adadião, que eu conheço pouco, burguês né? Mais culpado. Dando... Não, burguês ah. culpado. Não tem nada contra ele, não tem nada de. de não tô acusando ele de nada. Só achei ele um burguês culpadinho. Bobinho. Só. Vamos lá. A presidente do, do PT, a Glaze, tem força nem pra ser síndica do prédio dela. Na boa, não anda. O. Fala outra aí, o. Aquele é... do Ceará lá da cueca. Não vai. Não vai. A Dilma? A Dilma precisa primeiro aprender a tabuada do quatro, né, Não dá. A Dilma não consegue concluir um raciocínio. Não dá. Não dá. Tem ninguém. Ele não deixou ninguém. Ou, ou seja, você diz, então você diz. A esquerda está que... morta, irmão. Você diz que, que ele, ele próprio acabou com a esquerda. Ele acabou com a esquerda. O egocentrismo dele acabou com a esquerda. O Bolsonaro, por sua vez. Completamente desnorteado, que é um cara que não, também não consegue conectar muitos pontos, deixou o legado. O Paulo Guedes, deixou o, o Tarciso, o Zema, o, o menino lá do, do Sul, não aliados ferreiros, mas todos. É, ideologicamente falando, pronto. que pregam aquilo. Pronto, graças a Deus a esquerda não vai ter representante. Porque o que é a esquerda? Meu? A esquerda quer pegar fruto pronto da árvore, mas nunca planta nenhuma. Não tem como. Dinheiro, a esquerda acha que dinheiro nasce no, cap, no, no, no jardim, não nasce no capim. O dinheiro vem do serviço da indústria e do comércio. Entendeu? É isso. Não vem do sindicato. O sindicato vive de subsídio do serviço da indústria e do comércio. Então não adianta você querer acabar com quem trabalha para gerar posto de trabalho para quem não trabalha e não produz. Então, como é que funciona? Como é que vai funcionar o mundo, né? O, o sistema menos, menos pior de todos é o capitalista. Que ele insere o camarada com uma condição de subsistir, certo? No meio de vários interesses. Sempre vai haver 10% da humanidade que estão fora do sistema. Em qualquer lugar, nos Estados Unidos, na Europa, em qualquer lugar. Tem os viciados, os adictos, tem os. Mas é 10% briguçosos. que está fora? Não, no Brasil tem 50% fora. Por quê? Ô, ô, Guto, vamos lá, meu, São Paulo. Vamos lá, Aqui, eu sou paulistano, irmão. Aqui a gente trabalha. Nós somos 40% do PIB, irmão. Você tem ideia? Sou pô, vi... eu senti essa. Olha, eu sou carioca e senti é. isso daí, eu me sinto. Vamos, vamos lá, mas são 25 não, só. Posso... Obrigado, Daz, por tudo aí. Não, tá vamos lá. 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 Eu, tô... eu pô, sou mais carioca dos paulistas. Você era disse aí. que você era paulioca. Fi... paulioca. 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 É, minha, minha filha é carioca. Não, quem falou que era paulioca foi o Sérgio Maurício, não isso. foi ele, foi é, você. Paulioca, a... tá? É... Não, o pau fica pra lá. O Oca deixa comigo. Então. Vamos lá. São 25 sócios. Um produz 40%. Ah. Pô, que negócio é esse, meu? O papo é esse? Não gostei. Tudo bem. Vamos lá. Faz 80 anos que vai o dinheiro para lá. São Paulo manda 750 bi e o nove. E vão para os mesmos. E o pior é que o nordestino é um povo sensacional. Hospitaleiro, alegre. Trabalhador e fizeram junto com os nossos antepassados São Paulo. Então, esse dinheiro, meu irmão, tinha que ficar aqui pra cuidar da família desses caras nordestinos, que são 60% da gente. 60%. Gente da mais alta qualidade. No entanto, o dinheiro vai pra lá, pra quem, irmão? Quem que pega o dinheiro lá? Ganha meu voto, Nath! Vamos, é oh, vamos lá, vamos lá. São Paulo, fala pra mim um político paulista que o Neto é político ou gaúcho. Não tem. Nordestino, pô, tá. Tataraneto tá do X político. É profissão, meu. É colonialismo. É colonialismo. E isso não tem mais como existir. Tem que acabar, meu. Porque quem sofre é o coitado de lá, que não tem nada subsidiado para ele. Ele tem que despencar aqui pro Sudeste e sofre demais, sendo um povo querido, trabalhador. Olha o que virou São Paulo. Olha o que virou São Paulo. Por quê? Porque aqui não é um lugar colonialista, nós nunca fomos governo federal, nós nunca vivemos mamando na teta do governo, e os nossos antepassados chegaram aqui e fizeram fortuna, fizeram riqueza, trabalharam, né, né, né? E quem que veio criar o sindicato aqui? O Lula. Ele veio, foi um dos fundadores disso. É lógico que tem que ser um sindicato, certo? Mas tem que ser um sindicato que trabalhe junto com o patronal. E não que queira destruir o, a, a produção. Porque senão, como é que vai? De onde vai sair o dinheiro para o Estado? Não tem para onde ir. Não né? tem para onde, onde sair, de meu. Onde sair. O petista acha que dinheiro nasce em árvore de morango. Certo? Então, o que, que acontece? São Paulo virou 40% do PIB, muito por causa de nordestino. Por quê? Porque é um povo demais. Demais. E eles são injustiçados por 25 famílias de lá. Que fazem a mesma porcaria faz 50 anos, meu. E que, que, aonde que eu tô errado nisso? Aonde que eu tô errado? Aí fica todo ah, mundo quietinho, mamando, é o Sarney. É o... Olha esses caras, irmão. O Maranhão, das 50 cidades mais pobres do Brasil, tem 40. 40. O Sarney não é mais nem senador pelo Maranhão, ele foi ser pelo Amapá. Que é isso, meu. Chega, né, meu? É o neto, o bisneto, o né Ô, meu irmão. Passa amanhã, né, meu? É a mesma coisa. Né? Então, como República Federativa do Brasil, foi feito para dar errado e tem dado certo. Se a gente fosse Estados Unidos do Brasil, talvez não um fosse mais adequado. Precisa separar. Precisa separar o Brasil. Mas que tenha representatividade adequada. Que certo? seria? Que seria, porra, quem produz 40 manda 40 vezes mais do que quem produz um? Como nos Estados Unidos. Vamos lá. Eleição nos Estados Unidos, certo? Sim. Você tem um republicano e um democrata, certo? certo? No Texas, que é a segunda maior economia, uma vez e meio o PIB do Brasil, o Texas, com 40 milhões de habitantes, 35, 40. O candidato que ganha a eleição no Texas, seja ele democrata ou republicano. Praticamente ganhou. Não, não, não. Ele ganha 20 pontos no colégio eleitoral. 20. Soma 20. O cara que ganha na Califórnia, ganha 28. Porque é mais, produz mais. Que ganha na Calif na, no, em Nova York, ganha 26%. Que ganha em Wyoming, ganha 3. E aí você soma os pontos todos para ver quem é o presidente do, da nação. Por quê? Porque, Porque aí... é ali onde produz mais. Pronto, pronto. Que sócio é esse? Que eu boto 40% e mando 750%, volto 9. Aí eu te pergunto, Porra. então, em cima disso, se fosse o caso, tirando Nordeste e Sudeste, São Paulo. Estado e Bahia, Estado, nesse caso. Você, você a, Bahia, dizer... a Bahia é o estado com o maior índice de desemprego do Brasil. Ou seja, Ia Manjar não está dando resultado, irmão. Então tá bom. Ia manjar não. Eu tirei aleatoriamente. É, qualquer... A parada é Deus, irmão. Não é ia manjar. Tá bom. Qual é, o, qual é o estado que mais produz no Nordeste? Eu diria Ceará. Pronto. Então, Ceará e São Paulo seria. O teu, o teu desenho seria Ceará 28. Estou dando esse número. Sim. E o... São Paulo, 40. 40. Sim. Pronto. Por quê? Porque aí... E o... Bahia, 3. Pronto, já sei. Oh, depende de quando produz, irmão. A Bahia era a capital federal, irmão. Salvador foi a capital antes do Rio. E o Rio, depois que a capital saiu de lá, o que, que virou lá no Rio? Nada. Por quê? Porque é um lugar colonialista. Ah, a razão pela qual eu saí do Sport TV. Porque o Rio Open é um torneio feito pela mulher do, pres... do diretor da GloboSat, do Pessegueiro. Certo. Eles recebem dinheiro público para fazer um evento. Ótimo. Pô, 30 milhões para fazer um evento? Bom, fizeram um, um centro de treinamento para as Olimpíadas. 420 milhões gastaram. Eu que inaugurei com o Eusebio. Fizemos a, a Olimpíada de lá. Aí vai fazer um torneio de tênis. Vai construir no Jockey Club, irmão. Construir, edificar num clube privado com tudo aquilo pronto. E aí acaba o torneio, joga tudo fora, limpa e vai embora. Para quê? Pra quê? E tem mais. As crianças de um projeto social, segundo o Arthur, que era o cara que fazia, foram proibidas de entrar no Jockey porque ele disse que alguns sócios e patrocinadores não queriam misturar seus filhos com as crianças do povo. Meu. Os meninos foram discriminados. Falou, Discrimi... desculpa. O cara que fazia o projeto social ah. fala com ele. É o não, Arthur. não. Quem falou que não queria? Ah. Os segundo ele só... sócios do clube. E patrocinadores do evento. Ou seja, o povo paga aquela porcaria toda, que aquilo é uma porcaria, uma merda, certo? Numa sala VIP que Playboy fica tomando cachaça lá, não sabe nem o que está vendo. Tudo pago com dinheiro público num Estado que não tem colete para polícia. Que pobre fica agonizando no, na fila do, do SUS. Que criança fica em fila no show do Alok assaltando em todo lugar. E, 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 e você fazendo evento. De 30 milhões de reais com dinheiro público, 20 milhões de CMS do Estado quebrado? Ó, como é que a pessoa pode ver um negócio desse e achar normal? E eu fui no, na CBN, que eu tinha um programa e detonei. Falei a verdade. Você levou um processo, foi isso? Não. Processo o quê? Por eu ter falado a verdade. Não fui eu que falei, pô. Tá lá escrito, é público. Se você entrar aí, você vai ver. Mas ah, você processou alguma coisa? Não, não processei ninguém. Eu falei a verdade. O meu compromisso é com quem tá me vendo ali, não é com o persegueiro. Não tem nada a ver com o o problema é dele. Isso é problema dele. É público, tá aí. Se você entrar aí, você vai ver quanto o Rio Open recebe de verba estatal. Pronto. ICMS. Imposto sobre circulação de mercadoria. Tá aí. Tá aí. Uhum. Certo? E aí, esse cidadão que fazia o projeto social, que era para passar um paninho, certo? Ficou meu parceiro e eu comecei a ir no Degase do Rio de Janeiro. Pra dar clínica de tênis para menor homicídio, irmão. Eu faço, eu vou lá, vou lá com ele, vou eu me dou, meus semelhantes. Eu não fico falando, não. Eu vou lá e faço homicida. Pego o comando vermelho, amigo dos amigos, pego os dois, o chefe da facção e falo, meu irmão, aqui comigo é o seguinte, meu. Aqui é o São, aqui é São Paulo, eu vim aqui para prestar serviço para vocês. Enquanto eu estiver aqui, ninguém vai dar um pio. Não, pode deixar, Russo. Certo? E esse cara teve as crianças dele proibidas. De fazer a clínica de tênis com sócios do clube porque eles são crianças desfavorecidas. Isso é papo de homem, meu, de gente. Sendo que quem paga é o povo. O povo tá pagando isso. Isso é colonialismo. Por isso que aquilo é assim, meu. Por que, que São Paulo é São Paulo? Porque aqui não tem colonialismo, irmão. Aqui vem de italiano e japonês. É imperialismo. É outra filosofia. Não tem colonialismo. Aqui os amigos do rei vão tomar bebida no, no Jockey Club, certo? Com dinheiro do povo e o povo não pode entrar no Jockey Club. Que papo é esse? E eu ficar. E o que, que eu fiz? Falei. Aí me chamaram na diretoria. Não, senhor. Você... Falei, meu irmão, cagando. Você é mulher do povo. O meu compromisso é com ele. É a verdade. E a verdade é essa. Aí me deixaram no na geladeira sete meses e depois não renovaram O meu contrato. Porque eu ia entrar no ar e ia falar o que eu tô falando aqui. Tô falando mentira. Tô acusando ninguém. É lícito o que eles fazem. Mas não é, não é justo. É isso. Não é uma, um, uma atitude lícita. Mas pô, você acha que um Estado que nem o teu, que tá quebrado, pode pegar 20 milhões de reais e dar para um torneio de tênis? Que não deixa legado nenhum, nem pro tênis, nem pra cidade, mano. Acaba o torneio, destrói tudo aquilo que foi feito no jogo e vai todo mundo embora. E o povo que fazia clínica de tênis lá é proibido de ir lá e tem que jogar. Em outro lugar, que papo é esse? Aí ficam todos os comendadores todo mundo pau mandado, né? Porque o Brasil, o Guto, o, o, é bom que o português esteja me ouvindo agora. O Brasil é um país. Existe uma diferença enorme que a minha mulher me ensinou, que é o seguinte: o adicto, como eu, quando ele aceita, ele morre. Porque quem aceita se conforma. Morre da doença. E o primeiro passo é admitir. Quem admite a doença se rende a ela e não admite as outras coisas. Então, quem admite, está vivo. Quem aceita, morre. E eu não aceito isso. Eu não admito isso. Entendeu? Se eu aceitasse essa porcaria aí, eu estaria morto. Só que, como eu sou uma pessoa de nascença que admite ou não admite, eu estaria morto. Certo? E esses desmandos aí do Rio Open, eu fui lá e falei. Só que como o Brasil é um país que aceita-se conforme, tanto é, meus senhores portugueses, que o Brasil é o único país da história da humanidade que teve sua independência proclamada por um estrangeiro. Opa. Fala outro país que teve a independência proclamada por um estrangeiro? Fala para mim. Pô, tem que abrir o livro pra procurar, mas não, não deve tem. ter. Não tem, não tem. Só quem aceita se conforme, irmão. E se o americano admite terrorismo? Vê o que aconteceu com Obama. Vê o que aconteceu com Obama? o Obama. O, o, o Osama, Obama mandou matar ele, não mandou prender ele. Porque o americano não admite. Certo? Aqui o Brasil aceita. Até que a Dilma voltou e virou presidente. Presidente, irmão, Você fazia parte de célula terrorista, meu. Presidente da República. Ah, mas não tem ideologia para quem tira a vida dos outros. Não é uma questão de esquerda ou direita. Entendeu? Nem entro no mérito da questão. Terrorista de direita ou de esquerda tem que pagar, meu. Não interessa se a esquerda. E aí vem essa conversa mole aí da PUC, da USP. Da... Que conversa é essa, irmão? Não tem conversa mole, meu. O cara tirou a vida dos outros tem que pagar, meu. Pensa nas mães das pessoas que perderam suas vidas nesse momento. Ah, mas os... Não interessa. O Gandhi fez uma revolução na Índia e não deu um tiro e ganhou. O que que deu essa revolução que esses caras fizeram aqui lá em 64? Eles ganharam? Não. não. Então, só serviu para tirar a vida. que mais serviu? O Gandhi deu algum tiro? Mas aí eu te pergunto. Fazendo... Ele ganhou. Fazendo o papel de advogado do diabo, já que você é. entrou no assunto. A revolução não deu certo. Mas e os militares que também Horrível. mataram? Horríveis! Um erro não justificou. Ah, bom. Não, okay. não, eu, eu, Guto, eu não sou a favor de golpe. O nego fica falando de golpe, meu. Eu servi, Guto. Você não quer. Cabe... É papel perguntada. Você assim. fez certinho. Eu não. Você não quer ver minha tropa de cavalaria na rua. Você não quer ver. Você não tem ideia do que pode acontecer. Bélico, irmão. Entendeu? É matar conterrâneo. Não, não cabe ao às forças militares certo? Intervirem na sociedade. Força militar é para soberania nacional. É o seguinte, um erro não justifica o outro. Entendeu? Não tem uh -huh. nada a ver militar no comando de uma nação. Não, isso cabe à polícia militar, aos órgãos institucionais. É outra sequência. O fato de eu estar falando que terrorista tem que pagar não quer dizer que eu esteja falando bem dos, dos militares. Pô, militar que pegou inocente, e torturou, não é militar? Isso é bandido. Quem matou inocente ou quem matou quem pensava diferente também é bandido. Também é bandido. Agora, não é porque é de esquerda que é bandidinho bonitinho. Não. Quem mata é bandido, meu. Acabou. Militar, direita, esquerda, centro. É fala, vale, irmão. Não tem conversa. Vê o que o Obama fez com o Osama. O Osama era é, terrorista de direita ou de esquerda? Te interessa? Não, era terrorista. Pronto. E o que aconteceu com ele? Você não ficou feliz quando mandaram ele pro inferno antes? Eu fiquei. Eu achei demais que ele... Só aceleraram o processo da conversa dele com o demônio. Porque esses caras aí... Agora eu vou voltar a falar com você disso aqui. Isso aqui é o Espírito Santo. É ele. Tatuou tá depois isso? Sim. Ele tá comigo. Mostra ele na câmera ali logo. Se ele tá, tá comigo. Era com ele levantar. Isso aqui é a palavra de Deus. Só. Paz. Sobriedade. Levanta mais, sanidade, levanta mais. Ah. Sanidade, serenidade, compaixão, perdão, gratidão, serviço ao próximo. Aqui. Paz, fé e Deus. Certo? Muito bom. Então é o seguinte: esses caras que tiraram vidas inocentes, que aqui funciona assim, irmão. O papo é reto. Aqui tem quatro distâncias entre os encarnados. Certo? Termina no Supremo. Esse estúdio é muito pequeno pro das, cara. <laughs> Termina no Supremo, certo? Sim, sim, sim. Lá tem uma só, é a quinta. Todos passarão pela justiça divina. É uma só, irmão. E ele não é bonzinho, ele é justo. E ele manda pro inferno. Deus não era nada bonzinho, ele é justo. Então, esses caras que tiraram vidas inocentes, eles vão pro inferno. Tem a menor dúvida, eu sei, eu converso com ele. Tem governo, só ele tira vidas inocentes. Só Deus tira vida. Então, torturador que tirou vida, vai para o inferno. Militar que tirou vida, vai para o inferno. Obrigado. Militar que teve o seu adversário ou o seu inimigo rendido com a arma no chão, com a mão para cima, e matou, sendo que o cara vai pro inferno. Ninguém tira a vida inocente. Todo mundo sabe disso, Guto. Não pode. Ó, o piloto Franco Lopes falou que você é um show à parte. Tá vendo? Tá, Obrigado, tá assim, tá Saudade dele no resort. Bom tempo. Opa. É isso? Tem. Eu dava umas clínicas lá. Ah, boa. Parabéns, é. Guto e abraço, Tadéssio. Um abração, amigo. E você acha que você acha que Deus vai perdoar esses caras? A hora que a, a hora que a Dilma chegar lá, vai. Ela vai chegar lá. Né? Sei lá, Dácio, pô, sei lá, meu irmão. Eu pô, acho que não, que acho eu... que não. Como não? Ela vai morrer um dia. Sim, todos claro, todo. todos. Vai chegar lá, irmão. Sim, a conta chega. Pronto, ele vai olhar para ela e vai... ela vai dar o quê? Uma desculpa. Perante Deus não tem culpa, irmão. Quem criou a culpa foi o Amurabi e a igreja intensificou. Perante Deus tem perdão, compaixão e marreta. Hein? Não tem culpa. Quem criou a culpa foi, o... foi quem quis. Vai olhar para ela, ela vai dar uma desculpa, ele vai falar linda, desce, conversa, meu. Bom, eu não ia te perguntar isso, mas já que você está falando tanto, não tem conversa, Se então Você está falando tanto disso, eu vou te perguntar. O que, que você então, vai? Para você, se acredita em, para você é uma coisa polarizada também, é céu e inferno. Porque no não. espiritismo não é assim, só isso não, que eu mas te Mas não falando. é inferno, veja bem, para onde vai quem tirou vida inocente? No espiritismo se chama inferno, essa é a questão. Não, mas para mim chama inferno. eu falo com ele, ele já me falou que é o um inferno. Eu sei que é inferno, mas vai sofrer muito antes. Agora vamos lá, o tênis. Porque a gente conversou aqui sobre tudo que eu podia imaginar, mas a gente não conversou sobre tênis. Você ah, vai fazer uma. Você pra faz clica de tênis. Você... <laughs> não, que eu não quero falar sobre tênis? Vamos, vamos. Você, tá, você, tá, você, você acha que o, que, o, que o nível agora, com a saída dos dois. E só o Djokovic ali. Pô, nasceu um cara bom, Guto. Esse Alcaraz. Que é Alcaraz. É melhor que os três, tecnicamente. Dito pelo Djoko. Dito pelo Djoko. Que o Alcaraz é melhor. E aí, meu... O, o, o Alcaraz vem em boa hora porque ele vai dar um alento pro Djokovic. Se Sim. o Djokovic... Falta tinha, alguém, Ele né? tinha ficado órfão. É, falta ele, alguém. Ele ia... É, e agora o moleque veio e ele vai ter mais uns dois, três anos. Vai. Por causa do Alcaraz. Além do Alcaraz, você vê um outro time chegando para poder subir. Porque a gente fica. A gente fica A tem, gente fica órfão. Sempre, sempre tem. Tem o Sinner, tem o Zverev, que é alemão que teve um acidente forte no pé, quebrou o pé, ficou um ano fora. Tem o Tsitsipas, que é muito bom. E tem, tem. Tem uns caras bons. E isso depende muito de sorte, também, de contusão, lesão, entendeu? Porque isso acontece demais. O circuito é muito massificante. Sei. É, é muito cansativo. O circuito que você diz é a temporada é, inteira. É, o cara joga Sim. o ano inteiro. Quanto mais ganha, mais joga. Sim. É, Sim. Então, como o cara joga muito, joga mais, se expõe mais, se expõe. aí que tá o alcaraz mesmo. Ele joga para cacete, mas, meu... Será que ele vai aguentar 16, 17 anos, que nem os outros? E, e você acha que hoje em dia os caras aguentam esses 16, 17 anos? Porque eu acho que a coisa é tão volátil, é tão rápida que às cara, vezes o cara acho, não é. Eu acho que pouca gente que conhece tênis acreditou um dia que os três conseguiriam ter ido tão longe. Aliás, os três se tornaram os três mais bem-sucedidos da história do esporte porque foram contemporâneos. Um puxou o outro. Isso aí. Entendeu ou não? Quando tava acabando um, o outro. Não, e o, o outro ia ainda, e isso fez eles irem aquele, aquela fração de segunda a mais. É, a gente tem isso na. Agora eu acho que deu uma renovada boa para para Fórmula 1. A MotoGP, por exemplo, eu acho que ainda tá faltando isso. A, esses esportes, como o tênis, como MotoGP, como... até o mesmo, eu acho que o vôlei também. Você vê que o Brasil hoje, no vôlei feminino, por exemplo, falta ainda. O que a gente teve há pouco tempo atrás, que foi essa supremacia. O Brasil é o país do vôlei. Né? Sim. O Brasil, cara, o vôleibol do Brasil é espetacular. Espetacular. Né? Se você pegar aí nos últimos 30 anos, sei lá, 40. Mas agora está chegando uma renovação no vôlei feminino, eu acho. Eu, eu tenho seguido pouco, eu sou sincero. Mas, meu, se você pegar o que eles ganharam nos últimos anos. Eu, eu não, como eu sei. sou superficial. O que eu quero dizer é que quando a gente tem... Você pegou... Agora só tem o Alcaraz com o Djokovic que tá acabando. Uhum. Como você falou. Na MotoGP, a gente tinha o Valentino Rossi com o Lorenzo, com o Marques, sei lá mais quem. O Marques se machucou, o Rossi parou, o Lorenzo parou. Aí agora já entrou um outro cara... e falo, Eu vejo que as pessoas falam... Porra, não é mais como antigamente. A Fórmula 1, agora, depois que o Hamilton ganhou aquilo tudo. Veio o Alonso. Ah, veio, não, o Alonso, Alonso tá interminável, mas veio. É. é, o Alonso não acaba. Mas veio o, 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 o Verstappen. Sim. Então, que é bom pra caramba. Que é bom. E, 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 e Lando Norris, que tá subindo. E tem mais um outro, outro e tal. O Leclerc e tal. Aí você vê alguns caras você vai assim, caralho, tá subindo, tá chegando. Então essa, essa coisa do tênis talvez esteja. Ah, nesse processo tem o Alcaraz aí você já falou de dois ou três talvez a gente, a gente veja que e tenha, tá, deve ter uns oito dez de dezesseis anos que a gente não conhece que daqui seis meses um ano vão meu sempre tem tênis não para porque é um esporte tem muita renovação você não, não trouxe o padre para o Brasil hein cara você sabe que Dona da pensão, Já fica... bateu aí ela bateu em cima nessa porra para me mandar tirar isso. Isso, isso aqui é, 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 chifre, só pra tirar. é chifre, amor. É chifre, é, é chifre, é chifre. mas você sabe que o chifre, pá, é como o dente, né? Ele é. só dói quando nasce. Só pá. depois, <laughs> depois acostuma. É. O que importa é ser feliz. Uhum. <laughs> então, ela foi campeã brasileira de pára. A Sofia a minha mulher. Mas o Padel aqui não tem. Não, não é tanto quanto não. Mas não, é no sul. No é... sul é muito grande. Ah, porque em no sul Portugal. é. É, na pois é, porque o Brasil é um país de dimensão continental. Às vezes você é, fala no Padel é. como eixo Rio São Paulo e Minas não, e aí eu, lá no sul o negócio bomba. O meu, os brasileiros, o TV brasileiro que foi o número um do mundo. Eu fiz um campeonato lá no no Algarve na academia do meu, do meu parceiro. O Jean-Jean Jean joga pádel pra caraca. É, é, joga eu... pá pra... E eu não tinha noção do que que era o é, é muito legal. Agora, com três anos de Portugal, é que eu parei e falei assim, deixa eu ver um jogo do pádel pra ver como é, que eu nunca tinha visto. Eu achei sensacional. achei é muito sensacional. legal. Eu nunca tinha é. visto. Eu é, nunca eu, tinha eu, visto. Eu, eu tô nessa fase agora, tô finalizando uma academia nossa, pra mim, de tênis, né? Com três quadras. Lugar muito legal. Deve ficar pronta daqui dois meses. E lá vão ter quatro, três quadras de pickleball e três de beach tênis. Ou seja, o pickleball. que, que é pickleball? Meu, pickleball é um negócio que nos Estados Unidos explodiu. Meu, é, um, é uma quadra menor com uma rede menor, uma, uma raquete de plástico e a bola de plástico. Mas, meu, nos Estados Unidos tem academia com 100. Bola de plástico quica? Quica pouco. Quica pouco. Meu, o Aga se jogou outro dia, o Macro. Bom, pra você ter uma ideia, o Tênis Channel, que é um canal de televisão enorme, bem sucedido do tênis, está dando muito espaço para o pickleball. Porque vários atores de Hollywood caíram, em jogar. caíram e começaram a pôr dinheiro nisso. Muita grana. Então, nos Estados Unidos, virou uma loucura. Aqui no Brasil, já começou. Chama pickleball. Que é muito legal. Pi, pickle de pickles Pickle? Isso. Pickleball. pickleball. É, é um negócio que chegou aqui e, porra, junto com o beat tênis também tá consolidado. Acho que beat tênis muito legal também. O beat tênis é muito legal. A minha, a minha mulher, a Sofia, dá aula de beat. Nossa amigo André Caputo, joga, joga lá em Portugal. Lá em Portugal. Ela tá morando lá em Portugal. Que legal, uma jornalista que, legal. que trabalhou conosco Querida. no Sport TV. O Dásio, olha só, 100 minutos, amigo. Mais de uma hora e meia de bate-papo. Sabe o que eu falo aqui para todo mundo? Que eu sempre deixo uma hora, uma hora e meia, porque. Eu acho que a pessoa cansa. Eu acho que a pessoa acaba cansa. Ah, Quem é um o entrevistado? Mas você é. você A minha mulher cansa de me ouvir. Ela Mas já tá cansada. Ela tá falar. com uma cara ali que ela tá, tá, ela tá assim. É foda foda pá, foda-se. Não acaba isso. Não acaba isso. Isso que eu ainda tinha umas 138 anedotas de português pra contar. Hein, não, pá. isso eu não vou deixar você fazer pros meus amigos portugueses, tá? Não, não o cara. Eu... Conta, aí faz, faz igual outro. Conta a piada de japonês. O cara tinha dois japoneses, Manuel e o outro Joaquim. <laughs> Dá senhor, Gutão, obrigado. Você é show, amigo. É, olha. Bom um, demais. Um beijo para vocês em Portugal. Eu tenho uma gratidão enorme por tudo que foi feito por mim em Portugal. Adoro, minha filha mora em Portugal, mora no Porto, é publicitária, é uma pessoa bem-sucedida, muito melhor que o pai. Ou seja, a espécie está dando uma melhorada, está dando uma aprimorada. E eu queria dizer que eu tenho uma admiração muito grande pela civilização portuguesa. Porque Portugal é civilizado. O Brasil, em alguns lugares, é desenvolvido. Pouco civilizado. Pouco civilizado. Pouco verdade. civilizado. É um, infelizmente, a gente ainda tem uma classe média muito insignificante, né? tem uma elite acachapante. Enfim, o Brasil, o Brasil, na verdade, são alguns países dentro de uma única coisa, Estranho. É verdade. Né? É, enfim. Num... Infelizmente. É, infelizmente. infelizmente. E, é, é, todas as regiões têm gente muito legal, mas tem algumas regiões que tem muita gente ruim. Muita gente ruim. São outras maneiras de ver o mundo, de, de atuar. E... Eu diria que são os anticristos, meu. Eu, como tenho ele muito forte dentro de mim, eu sinto, um... quando eu vejo um anticristo, eu já vejo na hora. Eu já sei. Ainda bem que olhou para mim e não achou um nada. Não, desse. Você, você é Deus no comando. Irmão, irmão, olha, irmão, parabéns pela tua atitude de vida. Você ressignificou. Eu me repaginei. Renasceu. Renasci. E isso é do caralho. Isso eu é acho bom. isso sensacional. E você que tem percebido que tá exagerando, meu irmão, peça ajuda para depois não pedir socorro. Peça é ajuda para depois não pedir socorro, meu. Porque é vala. Vou repetir física, mental, espiritual. Progressiva, incurável, fatal. Compulsão, obsessão, egocentrismo. Clínica, cadeia, cemitério, vala. É mortal. Meus queridos, se inscrevam no canal. Essa semana toda nós estaremos com um ao vivo. Nesse horário de quatro e meia da tarde do Brasil, oito e meia da noite em Portugal. Então não há como você não ver, porque oito e meia da noite o pessoal tá terminando de jantar em Portugal. Aquela história, acabou o jornal. Aqui, quatro e meia da tarde, tá todo mundo deixando o trabalho? Tem gente que já tá fazendo remoto em casa? Parece, Entra lá que a gente vai estar tá junto. Beleza? Se inscreve no canal e ativa o sininho para as notificações. Aquele papo de sempre. Beijos! Azar, mas... As, As armas sobre a terra, terra sobre o mar... Aliás, a sua narração na chegada daquele... <laughs> faz o um dilema, faz um dilema. <laughs> Ó, para minha mulher, ó, Esse cara, uma vez, eu tava numa mesa... É só preciso falar. Peraí. Tava numa mesa em Portugal, cheio de portugueses, os caras começaram... A... Os, eu tava numa mesa em Portugal, no Algarve, cheio de amigo meu... Quietinho, então, né? Nossa, é isso, irmão. Ele se é, mexe, levanta, aí, volta, bota aí, a cara... Aí, porra, os caras começaram a falar que o, o, o Brazuca, que o Brazuca tinha feito uma chegada do Cara, pra fora. O gajo fez todo Portugal chorar, ele porque o português e não sei o quê, não sei o quê lá. Eu falei, como é que é? Vocês gostam desse cara? Peraí, peguei o <laughs> peguei um celular. Tinha uns 15 na mesa. 15 na mesa. Eram 10 horas da noite lá, 5 horas da tarde no Brasil. Liguei pra esse cidadão querido aqui. Meu, ele tava na fila do supermercado. Lembro, eu tava? Eu... Não, não lembro. Peraí, dá... eu falei, meu irmão, é agora. Tu vai fazer a chegada da corrida com o Portuga chegando. Ele falou: dá, eu falei, meu irmão, se vira, meu irmão. Tu é homem ou é um rato? Bom, ele devia estar com os pacotes na mão, meu, ele. Botou o pacote na. na eu pedi, nada disso. Pediu licença. Eu pus no. no Alta no, voz. Alta e, voz. E a chegada foi assim, por favor. Vai. O quê? A chegada, meu irmão, se vira. Ah, Dácio, eu já fiz isso muitas Não, vezes. Não, pra mim. Você vai fazer para mim e para minha mulher para ver não, se eu não vou ver mãe. você, e a tua mulher para todo mundo. Mas vai, vai, Miguel Oliveira Portugal, as armas Miguel, as, as, as armas, armas Miguel, Miguel. espetacular. <laughs> Valeu, Valeu meu tudo querido. Tudo, querido, beijo, beijo tchau a todos, <laughs> tchau tchau.